Sensacional, senhoras e senhores, mais uma vez, aumenta o som, por favor. Estamos no nosso latão de entretenimento, essa caixa obscena que todas as terças-feiras, há três anos, ocupa o um slot, a vaga de produção e programação do Uolzão, às 11 horas da manhã, com nada mais, nada menos do que a presença dela. Contratos novos assinados. Senhoras e senhores, será insuportável em mais três meses. Quatro, será insuportável. E a Fiorello, uma salva de bom palmas. Bom dia, para Brasil. Bom dia, tá Bom dia, bom dia que prazer. Prazer, que prazer que te bom. ver. Um beijo na oh, boca. Que idade. saudade de tá você, gata. Foi ótimo ontem à noite, hein? Bem-vinda. Meu, Bem meu marido tá assistindo, sempre bom lembrar. Eita, Daniela. Og <laughs> så <laughs> Aqui, minha gente, muito obrigado pela sua companhia. Chegamos um pouquinho mais tarde, mas por um bom motivo. Porque a gente não tem tempo quando você tem um homem como o nosso convidado de hoje. Daqui a pouquinho eu vou te falar quem é. Mas antes eu quero lembrar que todo esse conteúdo, entrevistas, todo o nosso material, você pode conferir em todas as plataformas de áudio, por lá e por cá. E no Spotify, ou como diriam os americanos, Spotify. Spotify. Spotify, você pode, pode conferir em vídeo, além do áudio. E é claro, no nosso mega-universão do Walzão, que está sempre à disposição para vocês em todas as suas plataformas, o Splash por todos os lados, tá? Muito obrigado pela sua companhia, vai mandando a sua pergunta, porque hoje temos um convidado que preenche todas, todas as lacunas, ele já tá chegando, e olha, hoje ele, olha, hoje ele o destino não queria que ele estivesse aqui, hein? O destino quase falou assim, ele, você não vai chegar lá, mas ele é um homem de várias situações como essa e ele sempre tem uma solução. Senhoras e senhores, vamos lá. Um homem, acho que é o único convidado que preenche todas as lacunas. A gente já teve homens bonitos. Já tivemos Rodrigo Santoro aqui. Rodrigo, Rodrigo Santoro. Cristian Chaves. Cristian Chaves vai pro inferno. Meu marido também já esteve aqui. Só Seu marido plateia. exatamente ah, na plateia. Ou seja, mas um homem que preenche todas as lacunas. Vamos ah. lá. Inteligente. Inteligente. É, talentoso. Talentoso. Estiloso. Estilo, super estiloso. Super, super estiloso. estiloso. Cheiroso. Che, super cheiroso, ele chegou aqui tá super cheiroso. Tá super cheiroso. Um homem de negócios. Um homem de negócios. Preenchendo todas as lacunas. É, até agora sim. Um cara sensível. Sensível. Um cara forte? Cara forte. Um cara bruto. E aí, eu, aí eu espero que não. Mas enfim, um cara, um cara bruto, sensível. um cara bruto, mas sensível ao mesmo tempo. Tá perfeito. Mas E senhoras e senhores, preenchendo todas as lacunas, ele que é filho da Gilda Afiliado de Caetano, sócio criador da Porta dos Fundos, publicitário, humorista, apresentador, ator, galã falso bonito nas horas vagas. <laughs> e ele bate papo de segunda, mas hoje o papo é de terça. Pode entrar o homem maravilhoso João Vicente de Castro. Aê! Aê, que beleza! Aê, amor! E aí? Aê. Bem, você? Essa aí a senhora, ela, e é, tudo... é, é a você tá aqui, tá é a nesse sofá. De... Cara, antes de qualquer coisa. Liga lá. Pneu na sua vida? Não era pra vir, né? Não, não, era, pra vir, não <laughs> era pra vir. Você tá me prepate. Quando A gente houve o futuro. <laughs> o, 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 o que o, os orixás te, te proporcionam? Eu vindo pra cá hoje, pra quem não sabe, furei o pneu. Olha só que maravilha. No meio de uma avenida tranquila, no Avenida das Américas, no Rio <laughs> <a> de <avenida> Janeiro. <laughs> avenida tranquila, a Avenida das Américas. Só que, por sorte, também parei na frente de uma loja de carro de um amigo meu. Quais, quais chances? Você já tava. <laughs> Querendo falar com esse amigo há um tempo, será que não? É não uma coisa falei com ele semana passada. E mas de repente era hoje, vocês tinham que se encontrar. É o Amadeu? É, não, é o Diogo Índio, salva de porta para Diogo Diogo Indio. Diogo o Diogo Índio, da Protec, ainda metiu um é é o é Onde esse tem, tem os melhores verdade. carros blindados ao vivo para você em todo o Brasil, não é isso? Olha aí. Olha só, deixa eu explicar uma coisa. Otaviano, dos <laughs> é das maiores ratazanas no bom sentido do Brasil. Ele sabe tudo, conhece todo mundo. Quando ele viu, ele já pegou um pix teu. Quando ele viu, a tua marca já tá no programa dele. <laughs> quando ele viu ele tá fazendo um jantar. Com Exatamente. O Aliás, jantar tivemos uma festa e tanto sábado, senhoras e senhores. É. Eu vi João Vicente soltinho mais uma vez na pista. Tá é, O João tava muito bonito, tava muito bonito sábado. Hoje não? Você tá estiloso hoje. Mas sabe, você tava reluzente. Ah, é? é. Tava feliz. Qual a diferença? Ah, você tava na noite. Você tava feliz, Ai, tava sol... você... você é mais da noite ou do dia? Eu sou mais da noite, mas isso não quer dizer que eu goste de festa. Eu odeio festa. Gente! Mentira! Você é. tava reluzente por causa das luzes. Eu tava reluzente porque era aniversário da nossa grande, grande... amiga Fernanda, Fernanda Pazleme, Paz -Leme. que não é um aniversário, aquilo é um evento que deveria ser tombado no, no, no estado do Rio de Janeiro. Haja gin e Dorflex, né? Pra suportar. Nossa, tinham todas as pessoas do mundo lá. Gente... Você olhava pro lado, tinha o Otaviano Costa. Olhava pro outro, tinha o Elo, Elon Musk. Pericles. Peron... Pericles. Pericão apareceu. Pericão cantor. cantou. Tu, gente. É, foi, foi incrível aquela festa. Até frase. Álvaro José, pai é. da Fernanda Paes Leme, falou meu nome no meio... É. No meio da homenagem à filha. Porque o vendo joga vôlei muito bem. É. <laughs> falando que, falando que Fernanda do Alto, dos seus 1,50, foi uma decepção quando não virou jogadora é. de vôlei pra ele, quem tem pai que é cego, né? Maravilhoso, né? Que delícia te ver aqui, João. Você sabe que eu só venho e, quando é amigo, né? Eu sei. Então, é, então é... Há um não, não há um pneu que nos separará. É um pneu que nos separará, mas eu agradeço por estar aqui. Sabe como eu adoro você? Eu também. Aliás, agora tá então, trabalhando mas comigo. É... Aqui é coisa diferente, tá mano? Mas cuidado que ela manda. Ela derruba pessoas, tá? Ah, é? Derruba ah, mas, mas eu tô gol. acostumado. Ramos, que era que uma das, das profissionais. Era uma das Poxa, profissionais mais é. respeitadas do UOL, foi mandada embora. Por, por conta foi... dela. Mas eu sou ótima profissional. Você tem que ver a coisa. Ih, menino, eu trabalho muito. Péssima colega de trabalho, Isso, e boa profissional. boa profissional. Dá pra ver no teu olho. Ai. É de mascarinhas, durou o quê? 10 episódios. É. Dez, e ralou e... também. E eu tô eu aqui embora. graças a Deus. Exatamente. Isso é Exatamente. Essa coisa do Ebo, né? O Ebo é. Faz, Exatamente. Tá é um carneiro que é um você. Carneiro. A minha parte eu faço. Você não faz a parte dele aí também. Tá não é mesmo? É, a bola tá no campo pra Exatamente. todo mundo jogar. Perfeito. Se não tá Perfeito. chutando, Perfeito. o problema é teu. Exatamente. Enfim. Aqui, gente, manda sua pergunta pro nosso João Vicente. Pergunta indecente para João Vicente. Não tem importância, não. Onipresente e onisciente. E o João tem um mundo que lhe seca. Até fico imaginando qual seria o multiverso do João Vicente. Porque é tudo sem imaginar, que é o que a gente falou, preenche todas as lacunas. Sim. Mas eu fico me imaginando, em outras situações, o João ali presente, porque ator, apresentador, comediante, publicitário, humorista, cacete, etc e tal. Mas eu fiquei pensando, pô, e esse multiverso do João? Um filme que desperta a sua versão, João Chorão. Eu nunca vi o João chorão. João Chorão? <laughs> É só você assistir a última novela que eu fiz, Espelho da Vida, você vai ver. <laughs> <laughs> Mas de qualquer maneira. Em geral, história de pai e filho. Eita! E o paizão, aquela cena do, do julgamento? Não, é esse não. É... O paizão, quando <laughs> chama com o paizão, o que é isso? O paizão, eu não lembro. A cena do julgamento. Eu não lembro nem do filme. Vamos pelo, começar mundo... pelo é, filme. O filme está falando, O paizão, aí. que é com Jim Carrey, que ele. Puta, Um é... garoto aparece na porta da casa dele, gente. Ele cuida da criança. E aí tem a cena do julgamento, que o pai dele é advogado e nunca acreditou nele para defendê-lo e aí todas as pessoas começam a ligar para o pai todo mundo chora não chorou com esse filme chorou você mal. viu o pai com Anthony Hopkins foi difícil esse, muito difícil muito difícil esse. que filme espetacular ele, né? ele, ele, que loucura né que não o mas a linguagem tudo, ele tudo, tudo a Olivia tudo. Oliver calmam né? Calm, né? É, exatamente. É, mas também vou no em busca da felicidade. Não sei se é esse oh, o se que... é, sim. Sabe aquele o, do Luiz Smith? Smith. É, o é, esse é Esse é também duro pra caramba. É. Então, é mesmo um desses um O desses é para matar qualquer um. Caraca. Mas ele mata. Horrível, mata, né? é horrível. <laughs> e ele prototipa uma coisa que é quase surreal. Agora, tem uma coisa, Otaviano, oh, tá você que já fez novela vai saber muito do que eu tô falando e você também, porque todo mundo já viu novela. É, aquilo ali é uma novela com seis pessoas. Aquilo ali é muito interessante ver um roteiro inteligente, todo amarrado e costura, que é e tudo e tudo bate, tudo pega uns conflitos né, de olho. É um negócio interessante aquilo Não, ali. Não e abre um capítulo inteiro sobre um personagem, sobre o backstory, é. sobre a, a, o passado de um personagem. E é lindo, né? Gosto muito daqui. Também. Succession, você viu agora? Succession vi, tô achando meio chato. Ah, a última temporada. Mas todo mundo me odeia por isso. Então, desculpa, perdão a todos vocês. Eu tô achando chato. E depois que. Não vou falar, né? Spoiler, melhor não, né? Ai. Não, não melhor, melhor. Mas enfim, não. tô na última temporada e tô achando meio chato. Mas todos os meus amigos estão amando e me criticando. Ontem eu vi The Idol pela primeira vez. Ah, o novo que é o substituto, que, é, que tá vindo agora com tudo. Tô, que é do criador eu, eu tô, de ó, euforia. Que é do criador é? de euforia. Ah, é? É. é, não é isso. The Idol? Ah, não sei. The mas HBO, HBO. É, é exatamente. É. Mas eu, eu, eu vi o primeiro capítulo, gostei muito. Eu falei, eu, eu vi a primeira temporada, a segunda já é chata também. É, entendi. Mas a primeira temporada. Estamos ao vivo com o fã clube de Succession <laughs> nesse exato momento. É. Aqui, vamos lá com outra situação. Um mercado pode beber água? Isso é... é vodka. Um mercado que desperta a sua versão João empreendedor. Olha. Muitos. E aí eu acho que a minha vida foi muito de, dos 30 anos até agora, é, largar o João empreendedor, porque eu tinha uma espécie de fetiche em ser dono de coisa, de falar, minha empresa, de não sei o é, minha empresa, que era uma coisa para mostrar para os outros. Então eu comecei a parar com isso, largar as coisas e começar a fazer coisas que eu gosto, coisas que. Meu padrasto dizia uma coisa assim: não adianta tentar dar truque. Se não é uma coisa que você ama, não vai pra frente. E é verdade. Eu tentei muito, tive restaurante, tive um monte de coisa. Mas, no momento, Bruno Galhaço, 703 30, empresas ao mesmo tempo. É, 2% de cada uma. <laughs> Alô, Bruno, como é que tá? Oi! É, e tudo pela imagem. É, mas, mas aí eu é, também, assim, esse, esse fetiche foi me corroendo e aí eu comecei a perder tempo com muita coisa. Então, acho que o mercado que hoje está me dando muito tesão, comunicação, especificamente. Política. Eu tô gostando muito de pensar um, um novo jeito de falar sobre política que não seja engessado, que não seja chato e tal e tal. Então, comunicação e, e agora eu tô, meu novo projeto tem a ver com política. Seu novo? De empreendimento. João, vereador, João Vicente <laughs> vereador. Eu tô querendo construir uma ponte para você. <laughs> para você, morador. Eu sei Pedro do Tourinho, Cache... lá em Salvador. Que <laughs> é, é... é barato, João. E uma, por exemplo, uma parada que eu tô pesquisando para caramba agora é. É, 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 agropecuária. Eu amo Sim. a ideia de... Não sei se é só a ideia. Tá. Tô, tô estudando. De, ter, de morar numa fazenda. vai Bruno, Velho. Mais uma vez... Não, é rancho tomar. da montanha. <laughs> não, mas eu queria plantar. Aí eu tô estudando café. Aqui, aqui. Tô estudando... É, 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 plantação vertical, que é um negócio interessantíssimo. Muito louco isso. Eu estava eu pesquisando é, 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 esse mundo e aí eu comecei a ver quem é que faz, como é que são as novas maneiras de se plantar, carne cultivada. Tem um, tem um mundo, né? Da, da, dessa no, desse novo jeito de se alimentar. Porque a gente tem que... Tá, tá desmatando a Amazônia, tá desmatando tudo. Tem que pensar em outras maneiras. Então agora tem essas plantações horizontais, tem essa carne cultivada, tem a, a, a agroecologia, tem um monte de, de coisa. E aí eu fiquei, fiquei muito interessado e quando eu comecei a perceber quem está investindo nisso, tá vendo? Aí, aí você, eu, você vai. Aí eu entendi que estou certo, porque é só a big tech que está é, investindo. Os em... da vida. É, é ela Musk, que Está botando dinheiro nisso. Facebook. O... Então aí que você vê que. que, que... É, tem, uma, tem um negócio chamado crédito de carbono, por exemplo, que virou uma moeda para quem tem terra improdutiva, por exemplo. Só de você ter florestas intocáveis, é isso. intocadas, é. você já gera um crédito que gera grana para você. Só você tem que fazer papelada. É, exatamente. Tem um negocinho por trás. Que faz bem a, a saúde. A, a saúde do, do planeta. Do planeta. É. É. Exatamente. Eu acho que o negócio tem a ver com isso hoje em dia. Você só pode fazer negócio se você tiver por trás um pensamento muito é, ecoconsciente, assim. Uma celebridade que desperta os seus lados, João Paquerador. Pode entender tanto pelo lado sexual, atrativo, mulherão, mas também inspirador. Vai. Paquera aquele cara, paquera aquela mulher, porque eu tô. Me inspira. Quem você acha? Tá... Flávia Alessandra, sabe? <laughs> Flavinha. Flavinha. Ah, eu abraço. Te pego mais, eu te pego mais Tem alguém que você sempre olha e fala assim: puta, que legal, que linda, que bacana, que interessante? Acho que tem várias pessoas, assim. Eu não vou, não vou me comprometer aqui nesse Lógico, momento. estamos ao vivo. É, estamos ao vivo para todo o Brasil pelo UOL. É... Eu vou pular essa, tá vendo? Okay, muito obrigado. <laughs> e assim encerramos o programa obrigado, de obrigado, galera! Tchau, galera, valeu. <laughs> João, acabou a sua casa? Porque virou. Obrigado, galera! Nova... <laughs> Esse é o assunto mais triste da minha vida, Otávio. Pois é, cara, eu tenho certeza. Eu quase Você me... já fez, né? Eu já quase me separei da Flávia no momento que a gente tava construindo uma casa, que virou um, uma pousada. A gente acabou saindo da casa. A casa hoje, quem mora é o. É a Michel Bruna e Michel Teló. Não, calma. Eles não moram juntos? Bomba! <laughs> okay, Bruna Marquine está namorando, Michel Teló! Morava okay. na e ela vendeu a casa pro Michel Teló. Quase me separei nessa, nessa, no meio dessa obra, eu e Flávia, sabe assim, testamos, porque obra testa relacionamento, é. testa casamento, testa o seu estresse, testa a sua capacidade financeira, testa tudo. Testa tudo. Eu, eu, assim, eu vou. Você e a é capacidade me... financeira é bastante também, né? Lógico, porque é um monstro que você vai alimentando, que é. ele vai crescendo dentro de lá. E aí você vai pensando assim: mas a é minha casa. É. Mas eu vou morar aí? E aí eu quero te falar assim: você Você foi um sujeito muito inspirador pra mim. E quando eu tava no auge da decadência da minha casa, você me olhou e falou: João, quando você se mudar pra lá, quando você quiser usar a sua casa, nada vai funcionar. Eu falei isso. Você vai. <laughs> Você vai para a piscina, porque você só usa a piscina uma vez por mês e não vai estar tá funcionando. Aí você vai tentar tomar um banho de jacuzzi. Ah, não, não vai estar tá tá funcionando. funcionando. Aí você vai ligar a luz. Não vai estar tá funcionando. E eu, com uma pequena lágrima do lado que você não estava olhando, sequei e pensei, Otaviano. Que figura bacana! Obrigado pela inspiração, filha da. P... É, mas, mas é, mas, mas, <laughs> mas é sério, obra. Eu, assim, a gente comete alguns erros na vida. Esse foi um meu. Né? Primeiro porque é, eu não achava que esse papo de obra é difícil, eu achava que as pessoas inventavam um pouco, que as pessoas estavam. Ah, não é bem assim. É. E todo artista é meio arquiteto, né? É, é. é. é eu, inclusive, tem um escritório de arquitetura. É, exatamente! É. Como é que chama? Estúdio Hort. Estúdio Hort com é. a sua sócia? Sua... Meu, sócio, Meu sócio, Seba. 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 É, Ortis também. É. É, e aí. É... Eu comecei a fazer essa obra. É, e muito difícil, e era... João, sete meses a gente resolve isso, Ai. estamos há dois anos, <laughs> é, mesmo, não é uma piada, então a gente está fazendo, estamos na reta final, eu para você, agora não tem nada a ver com o programa, você que pode fazer uma obra e contratar uma figura chamada gestora, de obra, é ou gestor de obra, faça. faça isso, não tente fazer sozinho, é impossível fazer sozinho, é um desespero o brasileiro, é, é desesperador, é horrível, eles te pegam, eles arrancam todo o teu dinheiro, eles fazem um horror contigo, eles te levam embora, você sua felicidade mingua, acaba a sua vida, é muito triste, eu não tenho mais alegria, eu vou expor todo mundo, eu quero, eu quero a morte de muita gente. Eu, posso falar? Na minha última obra, eu quase matei uma pessoa. Claro. Mas quase, eu juro. Entrou num tilt de minha vida por causa de um gestor, de um construtor. Aí Quer mandar um beijo para ele? Cara, ali eu quero que você morra. Né? <laughs> Mentira, quero que ele viva, com algumas dores. Eu ia começar uma obra mês que vem. Nossa. Juro por Deus, eu ia começar a reforma da casa menor, aí? Mas aí você acabou me desmotivando ah, é um pouco. É. A tua avó você não vai morar, você não precisa. Exato. Ah, vou... é. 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 Mas é isso que eu estou dizendo. Se você puder pagar uma gestora, você paga essa gestora e fala assim: esse é o teu dinheiro e mais que isso eu não vou. Dar. Exato. Um abraço e a gente se vê daqui a seis meses. Inclusive é o seguinte, se passar de seis meses, multa é em ti, porque você personaliza o seu ódio. O problema de obra é que você não tem, porque você fala assim: pô construtora. Não ficou pronto, mas é que a marmoraria não sei é o que pô, a é. Porra, marmoraria! É de... Porque eu não sei. O que. É a escala de responsabilidade. Eles todos se protegem, Relógio. eu tá vendo, <laughs> eu sou uma máquina. quer saber uma, máfia. uma coisa? Quando você sai da obra e você fez alguma coisa, discutiu com o um construtor, ele manda entupir uns quatro canos é. fundamentais da casa. E é filha da puta. É. Né? No subúrbio, não ele tem enfi... isso. Ele bota no tubo o cimento. Não. não tem, porque você tem um pedreiro de confiança, por exemplo. pedreiro da minha família é o seu Buda. Se deu alguma coisa errada, minha mãe bate lá na porta da casa dele. Seu Buda tá aí, não. pô chama meu irmão. Ah, não tá chame o primo. Aí todo mundo da rua sabe porque o se caceta. falou mal de um tipo, se chega um cliente lá falando mal, todo mundo já falar aí não chama Buda não que ele não é de confiança. É exatamente. Aí... É porque o nome é a única coisa que Buda tem. Exatamente. E sem entendeu? nome Exatamente. A, é. a construtora entendeu? Ah, acabei com a casa do João Vicente. Vamos sabe lembrar. se Buda pode terça? Eu vou perguntar. Ah. Isso. <laughs> pra concluir uma tem, obra. Tem Jorge, tem Jorge também. É. Vou procurar saber. para pra Jorge e pra Buda e ver se é. eles podem, dia 15 comigo. Não, e o mais engraçado, outro dia. Uma segunda-feira, no meio da minha obra, eu chego lá às sete e meia da manhã, todo feliz, vou lá para acompanhar minha obra. Chego na obra não tinha quase ninguém. Era um, Tinha muita gente trabalhando, na casa era grande. Eu falei, cadê o pessoal? Teve jogo do Flamengo ontem, você ah, tá vendo, né? Aí o pessoal meio que deu uma talagada. É, é. Aí, aí, calma. aí eu... terça? Mas terça? Terça, Mas terça tá todo mundo ir. aqui. E eu falando, puta que pariu, é. que eu vou fazer? Olhando pra tua cara, eu sinto que você não falou, ah, puta que Você acha que você foi um pouco mais incisivo? Que... Eu falei. Você... <laughs> Pô, porra, imagina. E qual é o cantinho da sua casa que você imagina? Mas é engraçado porque você vê como mexe com a gente e dá gatilho. Ele tá todo fe... tava todo feliz. quando O, o sorriso de é, um pouco quando ele... Lembrou. A, a, assim, é. a lágrima que caiu, que você não reparou, caiu aqui também. É, mas fala, fala. Qual é o cantinho da sua casa que você imaginou e que você vai querer? Qual, qual foi o cantinho que você desejou ter? Um estúdio? Não, eu gosto muito de receber amigos. Ah, ótimo. É, o tudo que eu não gosto de festa, eu gosto de receber amigo em casa. É, eu sou porque você também gosta muito de receber amigo. Muito, pô Nunca foi convidado. Aí é, é... É bom falar. É, é bom tocar qual, Não foi? Nunca foi. É engraçado, festa, é engraçado. né? Trabalha ah, há quanto tempo, hein? Tem três, quanto? Anos. três anos. Três anos. Relação eu nunca desgastada. Nunca chamada? Eu fui chamada. É. Faça você diferente agora. Engraçado. Cara, você, Fazer quando diferente, você casou, casou e ir... que ela não chamou para o casamento, Mentira, eu te chamei sim. Eu, chamou? Te chamou, eu te pro casamento. chamei sim. Eu falei sim do meu casamento. casamento. Eu fiz o casamento DR. em uma semana. Mas até é bom, né? Não. Eu organizei o casamento em uma semana, porque meu cachorro tava doente. Agora eu quero ver você ir pro time dele. Teve teatro, é. Cecília Merece. Estão falando aqui, não chamou ninguém da produção. Mentira, já eu tô tô falar. Pro meu errou. Por quê? Porque não chamou é. e ele errou porque também não chamou. É, ou seja, tá tá? tem a mão. É, exatamente. Bom, Obrigado. eu amo receber gente em casa. Então eu fiz na minha casa uma varanda, uma espécie de sala de descoberta, que é muito pensando nisso. Eu acho que a casa a gente faz pensando nos momentos que a gente vai viver. É, então eu penso, Todos os cantos da minha casa eu penso assim eu gosto muito de chuva por exemplo eu fico olhando assim pensando ah, aqui eu vou ver uma chuva bonita ou aqui eu vou depois do e... trabalho tomar um bom scotch <risos> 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 e olhar para o é. um Charu... e olhar para a vida um charutão. um charutão um charutão e família João porque você é família você transforma seus amigos na sua família. É. Seus negócios, muitas vezes, parecem ser família. É família, é. E aí eu vejo, cadê o João com família? Que tem vontade? Dar, tem aquele tesão de ter um filhote saindo, correndo pela varanda, olhando para o... Morro outro. de vontade e medo. É, assim, outro, ontem eu estava conversando com o Chico Bosco... Beijo, Chico. Beijo. É, e, a, e ele estava falando assim... É, que, que uma coisa que ele estava falando, eu falei, Chico, eu tenho uma ideia de Natal na minha cabeça desde pequeno. Eu sou filho de família desgarrada. Meu pai morreu muito cedo, minha mãe me teve muito jovem, então trabalhava e viajava muito. Então eu, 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 eu tinha uma família... E isso eu não falo com, com tristeza, eu falo com alegria, porque é o que me trouxe até aqui e, ao mesmo tempo, como você falou, é, é, eu, eu, eu tive um berço cultural muito avantajado e, então, é, eu tive uma mãe que me ensinou moda muito cedo, que me ensinou a viajar muito, enfim. É, mas eu nunca tive essas coisas caretas da família, que você gosta de ter, por exemplo, Natal... Com a família, todo mundo vestidinho de vermelho. Coisa do interior, né? É. Do interiorzinho. Então isso é uma coisa que me dá muita vontade. É, eu tenho muita vontade de casar, ter filho. É, mas eu tenho um certo medo de botar um filho nesse mundo. Não por mim, pelo, mu pelo mundo que a gente tá. E por mim também, assim, no sentido de eu tenho medo de não dar conta, sabe? De não ser um pai do caralho, que eu acho que eu tenho que ser. Porque eu, eu, eu tenho um... um um sarrafo lá em cima que eu inventei, que eu acho que o pai tem que ser um cara que tá muito ali. É o Jack de This is Us. É, perfeito. <laughs> o Jack dos você... agora us". É o nosso Rodrigo Wilber do protótipo do hétero branco. Só que é anão. <laughs> cara, impressionante. É, é. é, não, aquilo ali tem. Mas aquilo ali, é, This is us é bom porque ele é muito de verdade, Também. né? Então é um cara afetivo, é um cara. Duro quando tem que ser. Cheio de trauma também, Cheio conseguiu tra ser um pai melhor do que o pai dele foi. Exatamente, aquilo ali é muito bonito. João, você é do textão, adoro isso. Você é. reserva um espaço na sua vida para construir um texto que aquilo é lindo. Ali eu tô cuidando da minha família. É isso, sua família de amigos. É. Quem te segue há muito tempo sabe que você é emocionado adepto do testão E para quais dessas coisas improváveis você faria um testão Separação de amigos, você faria um textão? Faria muito, porque eu acho separação um negócio muito bonito que tem que ser celebrado muitas vezes. É, pois é. É. Você tá pra separar? Não, graças a Deus tá tudo bem. <laughs> Deixa o meu marido. Eu acho que você tá pra separar. Eu tô não, eu tô, não, tô, Daniel, eu tô... Eu tô, não, tô Estamos ao vivo com o Daniel, direto de Maria. <laughs> não, eu fiquei chocada. Entra, entra Daniel. Entra, Daniel. Com patadas de bordas assim na mão. Você não quer separar, mas você não sabe como que... ouvir o Daniel. <risos> é. <risos> a gente preparou <laughs> a surpresa pra você. <risos> Ele, <risos> Ele entra. Não, é, é. Não, é. não, mas é sério, pô. Você, eu não sei se você já teve, mas eu já tive em relações que faziam muito mais mal do que bem no final. Super. É, e aí você ter a dignidade de falar não não calma gente eu não sou esse você não é essa vamos separar vamos seguir e por isso que eu tenho tão boa relação com, com, com minhas ex companheiras a Sabrina falou uma coisa bonita outro dia que ela falou assim a gente separou na hora certa hum. a gente não perdeu o respeito a gente não se maltratou a gente uma hora viu falou e não é mais aquilo né então vamos vamos Deixar Bom. rolar, vamos cada um para um lado e a gente é muito amigo até hoje. Eu tenho uma curiosidade da sua vida? Diga lá. Né? Você é amigo de todas as suas ex? Porque você é um cara que não. olhando assim a gente pensa. Quase que todas. Esse aí é um ex que eu teria como amigo, mas não são todos. Quase todas, não, mas a, a que eu não sou amigo brigou comigo porque quis. Eu não. Eu tenho quase. quatro ex. Cinco ex. E quatro só dele. isso eu não encontro anual. É. Ele coloca A toda... gente vai pra um hotel fazendo. É uma coisa... É muito bonito. Planta vertical, coisa é. linda. A tá gente plantando pl café com ela. A gente planta um IP cada ano. Aliás, vocês, Sabrina, de novo juntos. Olha só essa aspas. Não, no, no GNT. Achei muito legal. No Multishow? No é, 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 e... Multishow, então. Que a gente é que você é a cara do GNT, perdão. Graças a Deus. Graças a Deus. Multishow é... Que porra é essa? Vocês dois juntos, que legal. Cara, muito legal. Na verdade, eu e Sabrina, a gente quer trabalhar junto há muito tempo. Porque a gente tem uma admiração mútua. E, e porque eu acho que a gente, tem, a gente se dá muito bem na tela, assim. Sim. A gente tem muita intimidade. É, a Sabrina é um gênero da comunicação. É, e aí a gente tinha esse desejo. Aí a gente fez o papo de segunda-papo ver, de verão. Era Papo de Verão? era o, o, o no, eu, no nome verão. eu não lembro estava o papo de segunda é, com, e com e saia eu... justa mas eu não lembrava se era papo de o ou, ou papo justo sei e lá saia de verão saia de verão enfim é, fizemos aí eu acho que as pessoas puderam ver o quanto a gente trocava bem Cara, e aí a Tati Costa e a Patrícia Kozlinski, a gente tem que falar os Patrícia nomes. Patrícia Kozlinski. Nunca Kozlinski. Kozlinski, é. Kozli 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 e o, o Baldoni me chamaram um dia pra almoçar, sim, e falaram, pô, a gente tem esse programa aqui que a gente queria que você apresentasse com a Sabrina. Eu quase chorei. De verdade, fiquei com um nó na garganta assim. Porque, pô, era um sonho trabalhar com ela e porque o programa é um formato super legal de relacionamento. Eu amo relacionamento. Por exemplo, quando você estiver separando, é. oh, meu amor. Sério, amor. você, eu sou muito bom de explicar. <laughs> ela então, ô oh, meu amor, tá. <laughs> é. é muito bom separar dele. <laughs> ela, não, ela, falou, ela falou <laughs> só para ela. Ela nem queria que ninguém ouvisse Mas enfim, eu sou muito bom amigo na separação. No casamento, tu não quer ser bom amigo no também casamento. Sou. Ah, também tá. sou, também sou. Eu sou muito bom amigo, sinceramente. Se eu posso falar um, uma coisa bem de mim, isso aí eu não tenho medo de errar. Eu sou muito bom amigo. E você cobra isso dos seus amigos? Cobro essa, menos. Essa dedicação. Cobro menos. Eu tenho um amigo meu, por exemplo, Mosquito, que é o meu melhor amigo. Maravilhoso. É, eu sou muito mais amigo dele do que ele... Meu... Tipo, eu cuido, eu ligo e Ele não me liga, ele não ele, ele não. ele tá desfocado. Mas é porque ele é assim. E amar é respeitar também como a pessoa é. Ele não é do telefone, ele não é. é. Cada um é de um jeito. E tomou-lhe uma crítica por meio da cara ao vivo, meu wow. padre. <laughs> Bem, meu melhor amigo terminou com podia me ligar mais, né? Eu tenho uma frase mas, que diz o é? seguinte: a, a gente se pertence, mas a gente não se merece. É, exatamente. Porque a gente não trata a amizade e o amor como se deveria tratar. Eu tenho é. um amigo meu de infância, André Sadi, também vai ter outro que expôs ele aqui. André Sadi? André Sadi. André Sadi, André Sadi. Sadi. Sadi Canal Brasil. Hoje o, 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 o diretorzão do Canal Brasil. Um cara apaixonante. De Cuiabá, assim como eu. A gente quase não se vê há uns oito e mora aqui. Eu falo, caceta, como... tá, errado. tá errado. Tá errado. E ontem a, a, a mãe da nossa querida Carol Sampaio se foi é, essa semana passada. E aí eu fui no, no velório dela domingo. E aí eu tava lá entre alguns amigos e ela e tal. E eu pensei muito nisso. A gente tem que tomar cuidado com o tempo, cara. A gente tem que respeitar o tempo, porque a gente vai levando. A gente trabalha muito. E tem um pouco de, de, de narcisismo nesse negócio. Ah, eu trabalho muito. E eu não sei o quê. Minha vida é muito corrida. Foda-se. Vai arrumar tempo para quem. Te dá amor e vai dar amor para aquele. Porque às vezes a mensagem, eu te amo no meio do dia, já é alguma coisa. Se você só não fizer isso te da vida. Eu mandei uma vez uma mensagem do nada, me deu um instinto de fazer isso. Eu mandei uma é. mensagem para você eu... do nada, falei assim: pô, é. mandei uma. É. Eu bonitinha lá, Eu lembro é. disso. Eu... eu acho que faz sentido que faz você. Se... É, não, a gente tem que se cura cuidar. Você alguma... cura... cura algumas vidas em alguns segundos, né? É, você tem que cuidar, cara, porque o que a gente tem. Essa negócio da vida é arte dos encontros, é verdade. O que a gente tem de mais precioso, e eu sei, porque eu sobrevivi por causa disso eu sobrevivi por causa dos meus amigos. A celebração da Fernanda há 40 anos foi tão bonita porque ali foi praticamente entrar num frame, da, em alguns frames da minha vida. E eu falei de brincadeira assim: sabe filme de super-herói que o super-herói tão velho e vão se encontrando? Ei, Parecia ei, aquela ei, festa ei. um pouco, os caras, eita, eita. todo mundo casado. É, eu. Meio... Velho. Mas foi muito bonito por isso. Porque eu acho parece que... o influenciador, parece a Capitã Marvel, que chegou cheio de gás, né? É, exatamente. Cheio <laughs> <laughs> de superpoderes, é a mais poderosa hoje do universo Gente, já, pera aí! É. Vou... Quem é essa menina? <laughs> é a Capitã Marvel, hein? <laughs> <aí. risos> essa menina tem 3, 300 milhões de seguidores, eu tô tá vendo. a Capitão Marvel que surgiu. Quando, a Cap... quando você achou que tava acabando o super-herói, é, parece di... a mais poderosa. É, com um post ela faz o dinheiro que tu fez na vida. Exatamente. <laughs> e vai sair na rua e ser reconhecida 20 vezes mais é, do que a gente. Não você vai. Tem essa, você tem essa ansiedade, João? De... <risos> <Não>. <risos> eu também, não Você vai. tem essa ansiedade com relação a o que será? Tenho, muito. Eu tenho e, e eu trabalho todos os dias da minha vida, sem mentira, para não acreditar em sucesso, em dinheiro, em um monte de coisa, porque eu sei que isso. Eu, eu penso muito no jogador de futebol. Imagina, tá vendo? Isso é muito louco. Isso é muito louco. Um cara, veja cá e um cara que o trabalho dele é fazer gol. Sim. E ouvir 60 mil pessoas gritando. E um dia, breve, isso acaba. Desliga o botãozinho, clique. A nossa é mais degradê, mas também tem isso, pô. A gente está ficando velho. E isso não quer dizer que a gente vai ficar obsoleto. Mas a gente vai abrir espaço para outras pessoas. E assim é o ciclo da vida. A gente tem uma sociedade que, que endeusa e, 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 e deseja a juventude de uma maneira até doente. Então, a gente tem que tentar se manter mo moderno, Moderna no sentido de up to -date, atual, é. atual e tal. Mas a gente tem que também ter a calma de saber que algumas coisas vão passar, outras vão diminuir, outras vão aumentar. E não pode sofrer é, com a falta do. Uma, Pessoas gritando lindo na rua, porque talvez isso acabe e tudo bem se isso acabar. É, tem uma frase que eu falo muito para mim mesmo é, e falei para um amigo meu, por exemplo, que começou a ficar famoso agora. Ele falou: Porra, ele mandou uma mensagem outro assim, dia, cara. Eu cheguei no aeroporto, ele muito fofo. Assim, cheguei no aeroporto, todo mundo me parando, bicho, para tirar foto. Caraca, legal, né? Eu falei: Ó, vou te falar isso uma vez só, aceite isso. Igualzinho, acredite nisso tanto quanto você vai acreditar nas críticas. Zero. Ninguém te ama tanto quanto diz, ninguém te odeia tanto quanto diz, você não é tão importante assim. Isso são as coisas que eu penso o dia inteiro. É isso mesmo, mas é isso mesmo. O que é, sabe onde é que a gente é importante? Nos nossos amigos. É isso. E na nossa família. Né? Ah, nem na família às vezes, né? É, nem na ah, família. Vezes. Na família que a gente escolhe, eu É digo, isso, né? é isso. No núcleo duro. Isso, e você um amigo, falando em família. Olha, você... eu tô doida pra. Vamos botar ele no Amigo Oculto. No Amigo Oculto tem três não. pessoas claro. na minha família. Oxe, mas é porque eu achei que seria bom de dar presente. Eu sou. Ah, então. Ah, isso eu um sou. Aqui de isso eu sou, só que aí tem que convidar pro casamento ou pro... Eu te ah, chamo. Ah, é. Sábado agora, fecha os meninos da minha família. Tem dia, eu tenho tudo, pode ir. Vai também, ó. Tá pra... Pasquim e Porta dos Fundos. Eu consigo criar um paralelo ou uma conexão entre esses dois universos. Que loucura, né? Pasquim, para quem não sabe, é um jornal que o meu pai fundou. Que lutava contra a ditadura e tal. Feito por um grupo de comediantes e... Comediantes. Jornalistas, é. mas muito humoristas no meio. Eu, tá vendo? eu passei a vida inteira querendo sair da sombra do meu pai. Porque meu pai era um sujeito não famoso, mas conhecido no meio que ele fazia. E muito celebrado Sim. pelo jornalismo que ele fazia. E eu lembro que eu tinha muito medo de ser comparado com ele. Até porque eu nunca serei, porque eu não sou tão talentoso quanto ele. Mas ele era um cara muito interessante, bacana. Bem... Bem... bem articulado ali e foi muito engraçado porque aí eu fui correndo a minha vida para dar volta nesse nesse essa sombra do pai e tal e aí eu fundei o, porta fundos, enfim, fundei o porta dos fundos com os meus meus companheiros e aí na na primeira entrevista que eu fui dar para uma menina da Folha de São Paulo ela disse assim bom Porta dos fundos é uma espécie de novo Pasquim, né? Você sente que eu falei, meu Deus, eu corri tanto para virar a mesma coisa. Só que hoje em dia tudo bem, que eu também já fiz minha história, mas é muito bonita essa é. volta que o mundo dá. Exatamente. E aí eu te conto em primeira mão. Estou desenvolvendo uma série sobre Pasquim. Bomba. Que coisa incrível. Onde eu interpretarei quem? Seu pai. Milor. Vem cá, mas que louco! Isso deve estar sendo uma, uma mexida de caixas surpreendente. Né? É, psicanálise pura. Total! <laughs> Total! Você está tendo que falar com todo mundo? Já começou a ser pesquisa? Já entrou nesse universo? Já que estamos mergulhando? É, no... não, estamos começando, sim, sim mas, mas. Incrível! Sim. É, tá. Incrível isso. E é legal, porque a gente vai trazer para a Capitã Marvel e para essas outras pessoas, tudo que é... Uma história tão necessária de ser contada, de que muita gente... Nossa, <laughs> Juventude! Otaviano! <laughs> você já ouviu falar do Pasquim? Nossa, Juventude! Então, não, hoje em dia, você já ouviu falar em Porta dos Fundos? É, não, po... <laughs> Posso falar uma coisa? Pode. É muito louco a velocidade das coisas. O Porta parece que tem 107 anos de existência. Assim como o meu programa há 20 anos atrás tem mais 148. É o muito louco. H. O a positivo, H. O positivo. O a positivo. Sim. Bom um programa, eu gostei. De novo, aí como negociador, como negociador, como homem de negócios, o um empreendedor, você já tá olhando para a porta com uma vontade de já, peraí, aí, para onde que eu tenho que ir? Para onde que você já tá? Você já tá no mundo, já foi é. pro México. O processo é esse, assim, o processo é não não ficar obsoleto. E como é que é isso? É ouvir. É não achar que a gente que nós somos os grandes nomes da comédia, nós sabemos tudo. A gente tá ouvindo, a gente tá se metendo com gente jovem, a gente tá indo atrás de gente de cabeça nova, fresca, é, gente que tá fazendo. Porque assim, é, a gente a gente chega num contexto onde o que rolava no YouTube era gatinho, Sim. fofo, senhoras tom levando tombos, e gameplays de videogame, é, e, vi, e vi, acho que gameplay na é, nem, nem tinha, tinha, nem tinha, é, é. É, e, e meio umas coisas meio, os conteúdos meio toscos. Aí a gente é, começou a pensar sketch e tal e tal. E a SBF, que é o meu sócio que já tinha uma produtora, a produzir vídeos com muita qualidade. E se você olhasse o backstage, era realmente a, um ator segurando boom, uma câmera meio merda, você me desculpe, mas o resultado era perfeito. Era o que poderia ter sido feito na Globo. Era uma coisa muito legal. Então a gente fez uma revolução, não é que a gente criou o esquete, mas a gente revolucionou no sentido que a gente botou o esquete naquele formato, bem feito, na internet e virou. Hoje em dia, o, o modo de consumir mudou muito. Você já entrou no TikTok? Já. Você já rolou o TikTok? É, uma, é um inferno aleatório, né? É muito interessante muito. o jeito que as pessoas estão se... Estão consumindo. Hoje o é. jovem usa o TikTok como fonte de informação absoluta. Mais de 70% do consumo, é. no não sei em alguns países, passa de 70% como fonte de informação. É, é. E aí é isso. É um menino de 12 anos falando, é, o fulano de tal casou com é. não sei quem ou fez não sei o que da PEC, não sei o Agora, é um negócio muito mais sobre... Quantidade de conteúdo consumido. Você não precisa ser tão engraçado naquele vídeo, porque o próximo vai ser um pouquinho mais, aí o outro é, é mais quantidade, não é qualidade de cada um. Então a gente está olhando muito para o mundo com muita humildade de saber que a gente está aprendendo agora. Então, todos nós, sócios e criadores, estamos nesse momento em reunião. O tempo inteiro para entender o que a gente vai fazer das nossas vidas no bom sentido. Porque esquete a gente já faz bem, já funciona e a gente tem visualização para cacete ainda. Ou seja, é funciona. É, agora a gente tem que evoluir. Agora a gente tem que entrar nas séries. Agora a gente tem que. A gente está tá falando com os, com os players. A gente está produzindo. Que história é essa por chá, por exemplo, é uma produção nossa. É, Greg News é uma produção nossa. A gente está produzindo televisão, a gente está produzindo sketch, a gente está produzindo filme, a gente está produzindo série. Agora a gente virou uma casa de conteúdo. Incrível, incrível. E quem é que. <laughs> foi bonitinho porque chegou um cara por trás de você com um tubarão ai, ai, gente que é isso ai, sai eu acho Patrick que a, ai, eu acho medo que, eu acho que a câmera cortou pra ele, ele veio. <risos> <risos> obrigado meu amor aqui segura uma lousa aqui porque agora está no ar um dos quadros mais constrangedores na internet para ser mentira é o imagem e emoção eu vou te falar uma palavra, vou te falar. Peraí, vou, vou até ler direitinho. Isso é um quadro novo da nossa temporada, então. O Imagem e Emoção, é, para aproveitar a sua presença, a gente vai apimentar um pouco as coisas, tá? Eu vou te fazer perguntas calientes e você precisa me responder usando mímica ou um desenho na nossa lousinha. Ah, não vale escrever, tá? Então, fique à vontade. 30 segundos, tá? Atenção! Calma, para... calma. Vamos, vamos fazer uma rodada teste? Deixa eu entender. Vamos lá. Você vai fazer uma pergunta qualquer. Qualquer. Tipo... E eu vou responder com um símbolo. Você é louca por pé? Você é louco por pés? Tá. Aí você tem. Você pode... Tá bom, perfeito. Agora eu entendi. Embora. Obrigado. Desculpe. Olha, de que é isso. Posso explicar melhor. É. O que tem no seu histórico de pesquisa que você teria vergonha de verem? A câmera está ali mostrando exatamente nesse momento João Vicente de Castro. Vira. Yes? Aí te explica? Sim, por favor. Aí você um explica. Porque. Peraí, não, mas deixa eu tentar dizer fora pé. O que, que você acha que é, aí? Eu acho que é pé também. Se é, não for. Não, mas peraí. E se for uma metáfora sobre viagens, pé na estrada. Nada. A ver. Olha! Ih, ah, que você olha. quer que eu seja mais rebuscado? Olha, não, não, não. não. Eu quero saber, eu quero saber o que tá no seu histórico. O que, que tem a ver a peça? Vai, que... tô curiosíssimo. Você é louco pro pé? Você adora o um pezinho? Não, eu. eu para mim, pé bonito me encanta. É, também a mim. Ah. Eu casaria com uma mulher só com pé. É, ou seja. Boa um abraço, noite. Flávia. Flávia, Alessandra! É tá Flávia dormindo? Tem um Vamos acordar, Flavinha. Vai ter um pé maravilhoso. É verdade. É, <laughs> bom. é. Não, cara, olha que loucura, porque veio na minha cabeça que tem uma amiga nossa. É, que ela tá ficando com um cara que tem um fungo na unha muito hum. escroto. E você foi procurar fungo. Não, na unha? e aí eu fui mandar para ela o pego com <laughs> um fungo na unha. <laughs> foi isso. E aí na hora eu pensei, imagina se alguém tá do meu lado e, e olha e fala, por que você tá pesquisando? Pé com fungo na unha, cara? Que, que, que fetiche estranho. Você se olha, João, tipo com a unha, pé, você é detalhista com autocuidado, assim, seu estético? Cara, eu, eu sou bastante crítico, mas eu, sou, eu não consigo ter uma rotina de skincare que eu gostaria. Eu não consigo passar creme, eu não consigo nada disso. Eu sempre prometo, compro produto, Flávia me ajuda, bota na pia, etc é. e tal. Dura três dias. É. Acabou. Aí depois eu entro num loop de acontecimentos. Exatamente. É, e aí eu eu, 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 eu tive muita... É, Sempre tive muita resistência isso. Não por nada. Só porque eu falo, Pô, esse é pra cá, esse é pra cá. Já comprei 40 vezes e nunca usei. Então, Próxima imagem em emoção. Desenhe como você se postaria no aplicativo de namoro. 11 horas e 47 minutos. João Vicente de Castro, o arquiteto. Tá, tá. Detalhista tá, tá, ali gente. no negócio. Vai dar certo esse quadro, hein? Olha, João olhando para o nascer do sol, pôr do oh, sol no Morro dos Irmãos, no Rio de Janeiro. Mas tá, tá de costas? Não entendi. Você não entendeu porque você não tá no aplicativo. Não tô, não. Ah! graças a Deus. Tá mais de oito <laughs> anos. Ainda. Um beijo pro meu marido. Você tá lá no Tinder? Não, nunca entrei. Mentira, é pra não mentir que eu nunca entrei. Eu entrei uma vez, no. Outro... Terminei um relacionamento, aí fui pra Portugal. Aham. Aí falei, quer saber? Tinder, vou. Fazer um Tinder. Vou botar o Tinder. Em um minuto tava na capa do falecido ego. <risos> <risos> Uma vergonha. A você? Afilandou. Meu <laughs> o João Vicente abre perfil no Tinder. Um horror, um horror. Um horror. Não, mas isso aqui eu vou te explicar, Yas. Uhum. É... Você me dar um minuto? É lógico, à vontade. É... Quando você faz um perfil que eu nunca tive numa rede social de paquera. É, eu entendo que você tem que ter mistério. Sim. Sim. Porque se você botar um peitoral muito bem definido, você está mostrando. É como se você entrar pelado numa boate. Você não vai entrar pelado, você tem que entrar vestido na boate para você conquistar e depois ficar pelado. Então você tem que botar uma coisa que traga uma espécie de mistério, uma ideia de reflexão, uma coisa de sensibilidade, um pensamento de. Eu sou gato, mas eu olho as pequenas belezas do mundo. É, porque senão é, você vai pagar de taradão na internet. Isso a gente quer, Yas? Não, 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 não. A gente quer pagar de quê na internet, Ias? intelectual, de sensível. A gente quer. Legal. A, quando a gente tá num um site de relacionamento, a gente quer fazer o quê, Yas? Transar. Transar, Iás. E a gente não transa se a gente não. for óbvio. A gente transa se a gente for misteri. Osso. Então que. a pessoa Nossa, Pascoal, entra e se um peitoral, se você encontrar com o João Vicente, saiba que o perfil dele no Tinder vai ser um poema, uma foto, de, o fundo da cabeça dele e uma paisagem. É Maravilhoso. isso. Maravilhoso. É... Ah, tem mais uma aqui também. Ah, vamos, vamos. Qual é a sua posição favorita? Olha que pergunta boa. Qual é que você acha mais. Vamos fazer, qual é a mais linda posição? Ah, é legal. Que papinho. A posição que papinho sexual. de. Ai, que posição linda. Pô, qual que você gosta mais? Pra então mim tá, estudar, qual é a, a da posição, posição da... que você mais gosta? Vai, o que te ai, enche que de posição prazer? posição linda, ai, que coisa linda é, Eu tô teu... tentando pô, ser lúdico, pô, fofo, pô. quero ser artista, quero ser contemporâneo, quero ser pô, observador é do, mor do Morro Dois Irmãos. <laughs> lado a lado. Papai e mamãe. É, de, é delicioso. <laughs> Entendeu? Porque ele tem um olho no olho que não tem nenhum outro E pessoa. tem o um beijo, que eu adoro beijo. o beijo. Para. Eu gosto. <laughs> eu gosto do beijo. Tá bom. Para. Para. Que, é que você tá fazendo Você quer foder minha cabeça? Nada, já? Então... <laughs> eu acho delicioso também. Eu acho, papai e mamãe. Cara, vou te falar uma coisa. Eu acho que. É... Claro que o sexo. É. Selvagem, no banheiro da festa, é bacana. É o 50 tons de cinza. É, é o Jack que mexe com a gente. Exato. 50 tons de cinza eu disse antes da sacanagem. Exato. <laughs> é. É Agora, o um, papai e mamãe Tem um lugar assim, para mim, que eu acho, caraca, é uma delícia, porque tem um conforto, tem uma conexão, tem olho no olho, tem beijo, tem. Eu acho, acho assim, eu acho. Aliás, é a, é a roda. Você pode tentar reinventar e tal, vai ser legal, mas a roda é essa. Ó, oh, estamos ao vivo para todo o Brasil. Manda sua pergunta pro nosso João Vicente. Manda agora que a gente vai fazer na volta. Ah, você abriu, né? Eu abri essa pergunta. Vou abrir agora é. daqui a pouquinho. Mas enquanto isso, eu quero mostrar o que tá acontecendo no nosso mundão, no canal UOL, com a programação muito repleta de jornalismo, entretenimento e informação para você. Bota no ar que a gente volta já já com o João Vicente. Música Você já sabe que o Canal UOL está com você para o que você precisar. Em 2023, a programação do Canal UOL está recheada de coisa boa para você. No UOL News, você encontra as principais notícias do dia em três horários: de manhã, à tarde e à noite. Mas não para por aí. Nossas análises e entrevistas com colunistas e convidados vão mais a fundo no que é importante para você. Tudo o que você quer saber sobre cinema, TV, reality, e celebridades, você já sabe. Tá em Splash. Entrevistas incríveis, muito humor, a história por trás dos sons que você adora. E o resumo completo do que tá bombando em Splash tá no ar. Os maiores especialistas do Brasil quando o assunto é reality show. Dá tá de se informar enquanto se diverte? Nossos videocasts chegam sem papas na língua. E aí, tá bom ou o que mais? Então assista, comente e compartilhe o canal UOL em 2023. Aqui estamos de volta e eu vou dar uma pausa aqui no Papo Maravilhoso com João Vicente. Pra gente falar com vocês de casa aí, sabe por quê? Porque eu quero falar com você que tem filhos aí, assim como eu, que convive mais de perto com criançada. Porque desde que eu virei pai, e sem dúvida alguma, o bem-estar das minhas pequenas, grandonas já, ganhou cada vez mais importância para mim. É por isso que eu faço questão de chamar atenção para esse assunto muito importante, gente. Você sabia que duas mil crianças morrem todos os dias por causa da diarreia aguda? Uhum. É um número. Assustador, realmente assustador. E a principal causa da doença é a ingestão de água contaminada. Olha só, gente. E para ajudar a virar esse jogo, a Enterogermina, que está mais uma vez aqui com a gente, está com uma campanha que vai transformar vidas absolutamente. Eu estou falando sobre a ação compra e doa, gente. Que a cada produto da marca vendida nas redes de farmácias, participantes, até 31 de julho, a Enterogermina, a gente, vai doar. Parte das vendas para a compra de filtros de longa duração. Olha que demais! Que serão destinados às famílias da região de terra indígena Mundu, Munduruku, lá no estado do Amazonas. E eu não sei você, mas eu achei fantástico saber que juntos, ainda mais com a Enterogermina, a gente pode fornecer água potável a quem mais precisa e poder assim fazer a diferença na vida de tantas, tantas nossas crianças. Então, ó. Vai, eu te convido a entrar no site que está aqui na tela para você saber de todos os detalhes sobre essa iniciativa muito legal. E eu conto com você, estar nessa causa tão importante e fundamental para o nosso futuro, dessa criançada toda. Tá bom, gente? João, você bebe água, você bebe uísque, você bebe vodka, você bebe... Qual é, a sua... Qual é o seu ritual da manhã para você? Um cafezinho da manhã? O que, que você gosta? Você faz seu café? Não, mas eu adoro... Café preto é, é, é o que eu não dispenso no meu ritual do, caf, do café da manhã. É, eu, eu, eu falo que eu troco o sono só por comida. Então tenho eu vou eu, eu, eu acordo já meio querendo comer alguma coisa, mas é mas, mas o meu ritual é, é café. Mas você faz alguma coisa de comida de casa assim? Você, eu, que vi você, você... Eu, cozinho? É. É. eu vi você no programa agora recente, estava com a Mônica e o minha parceiríssima. Isso. estavam cozinhando é isso que eu vi. Não, não, eu eu tava a, tava a com a Paola, com a Paola, que cozinhava. Cara, eu sou. Não, eu não posso nem falar que eu sou horrível porque eu nunca tentei. Mas eu só sei fazer, sabe o que é? Mexidão. Isso eu sei fazer muito bem. É um, é um mexidão. E é um ovo com tudo que tem na geladeira. Que ah, qualquer pessoa, Solterás, consegue, consegue fazer, no caso. Refoga. Que, é isso? que isso? Não, pelo amor de Deus, acho, acho você maravilhoso. Fogo um Tava eu te pra falar te falar coisa isso, coisa. Com seu talento. É. Mas não, é você refoga a cebola e alho, bota um ovo, aí você bota arroz, aí você bota o resto. Ah. Maravilhoso. Vem cá. Saiu uma fofoca dizendo que você vai, vai apresentar o Patrícia Poeta, o um encontro real. Rola? Vai ter isso? Você é na Globo? <risos> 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 saiu aqui, mandaram aqui pra gente. Você se vê num programa matinal numa TV Globo da vida? Você se vê apresentando um programa todo dia, João? J juro que você pegou de surpresa. Nunca tinha lido isso é, na aqui, vida. Apareceu, é. É. Mas, provavelmente foi hoje isso que saiu. Porque... É, hoje ou ontem, não hoje sei. Hoje ou ontem. Cara, é... nunca tinha pensado nisso, mas eu adoraria ter a oportunidade de apresentar um programa, sem dúvida nenhuma. É... Teria problemas que, se fosse um programa que tem que chegar às seis da manhã? É, todo é. dia. Ana Maria. Teria... Ana Maria é a heroína do Brasil, cara. É. Há 73 anos ela apresentando o programa. Ela deve dormir o quê? Seis três, da tarde? É, é ex exato. É, porque... Ela acorda às três e meia. Ela acordava às três e meia, quatro e meia, para cinco e meia, para seis horas, está no ar. Que loucura. É, uma loucura. é Ah, mas Aí eu ó, acho que. O meu diretor falando que trabalhou com ela, chegava às 5h20 no estúdio. 5h20 chegando. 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 Você Ou seja, 3... acordou. 13h. Quatro. 4... É, exatamente. É. Que loucura. É. Não, mas é que eu acho que, bom, enfim, tudo na vida merece um certo esforço, né? Eu acho que pra. Também ela, ela acorda às quatro da manhã, mas tem um programa de puta audiência todo dia de manhã. Então, eu acho que sim. Sim. Acho que sem Globo. Então, amanhã, Manuel Soares está indo. para é de casa, que já, já começa a manobrar toda a programação tá. da Globo. Não. O querido Manuel tá com você no Papo de tá Ah, com a gente lá no Papo de Mudança de time legal também, né? Que gente Oi. interessante, Oi. né? É. Tão bacana. O Chico continua com você. O Chico, Chico não sai do meu lado, é questão de contrato. É questão de contrato. E ali do é. lado um cara que eu acho surpreendente, que é. é o Conde, que é o Conde, que. O Conde, é o Conde, Conde? eu conheci há alguns. um ano, alguns anos na casa do meu padrinho um cara que fez muita coisa né um cara muito inteligente assim muito interessante assim o cara criou um império né bicho o cara é. É, é, é foda é. então o tamanho dele aí. e o Manuel já tinha também ido lá no programa duas vezes uma vez até que o Fábio teve algum problema que eu não lembro meio de última hora e eu ia apresentar e aí aí o, o Manuel veio como não como convidado meio como para ficar ali no elenco, pra... e aí foi ótimo. E aí agora, né, quando saíram os dois meninos, chamaram eles e está sendo muito legal assim. O, o interessante que a gente fala muito assim, a gente não vai fazer o programa que a gente fazia. A gente tem que fazer o programa desse elenco. Porque aquele lá ficou lá. O outro antes também era o outro antes. Te, teve tiveram três formações, né? Isso. Eu, tô, eu, eu tive nas três. Então assim, cada formação encontra uma intimidade, encontro uma gente, Olha enco... lá, ó, outra formação, ó. É. Pois... E eu e eu tô com a mesma idade. É, eu já tava meio Meio estranho aí, né? Não, eu... É a luz, menina. Você, é você se vê, não, você, não, é você é se gosta. João, você é chato com você, que nem a gente é na maioria das vezes? Muito chato, cara. Você olha e fala assim: ai, cara, que tá... você não gostou dessa foto já? Muito chato. Bom, essa eu não quero falar, mas. É... <laughs> Olha a risada do produtor alemão. Já trabalhou com você em Rock Story. Já, me deu muito trabalho. Me é deu muito trabalho. É. Você, você é chato com você mesmo. A gente é muito chato com a gente, né? Eu sou muito chato, assim. E, a, e quando eu fiz 38 anos, eu comecei a me ser mais chato. Porque eu comecei a me achar velho de rosto. Achar você não tá rosto. se gostando, envelhecendo, não? Não, não, não tô. Não e tô. não vai fazer procedimento estético? Fiz já. É eu fiz um negócio... Como é que é, Leandro? Esculptra. Esculptra. é um negócio de colágeno. É. Em uma Injeção aqui. E aí você vai botando, mas não, não preenche nada. Parece que ele. ele é, é, é quase um fio de sustentação. Não, não, não. não, não, é, não? É, é, um, é um líquido que você enfia dentro com soro. No dia você fica meio. Mas, mas depois no dia seguinte não existe nada. E a médica falou assim pra mim. Ela falou assim: Você não vai. Você vai falar, essa mulher me enrolou. E daqui a três meses você vai ver que a sua cara vai fazer um. Então é isso, colágeno, que é uma coisa que vai, vai rareando na nossa cidade. Eu não tenho problema nenhum. Eu tenho problema com excesso. Assim, não, nada contra, preenchimento de coisa na minha casa. Eu já botei esse botox no sovaco, que me adiantou demais. Ah, é? Porque evita toda a questão do As suvaco. piores dores que, a gente já senti, que eu já senti na vida. Ou seja, para de entregar pizzas. É, exatamente. Acaba com esse problema. Eu gostei que a é, gente fez. Tipo, como assim? Suvado? <laughs> é que um o pouco... meu sovaco tava enrugado. Ah, tá. De rola Eu agora Eu não tenho tá problema bonito. nenhum, não. Agora tá maneiro. Deixa eu dar uma conferida. Vamos ver. Peraí. deixa eu ver. Me permite? Com licença. É isso? O quê? Não. Ah, não, não, ah, Olha lá o sovaco dele aqui. na TV. Olha o subaco dele na Ih, ó. Celso Russo, mano, a gente aqui tem uma causa agora? aqui pra você, meu querido. Tá, tá. É porque venceu, né? Do... Tem... Ih, menina, nude? Nude. Ah, mas é um suvaco bonito. Nude. Você gostou? É? Eu achei bonito o seu sovaco. Porque tem uma, uma coisa, um desenho. Isso foi depois do Botox. Não, é, depois. Mas deixa eu voltar um Ficou pouquinho bom. mais. E Vai. aí você tá se olhando, você, onde é que você mais se odeia? Você se vê. No espelho. No espelho? <laughs> é. Não, não, acho que. No trabalho, na, na, na atuação, na apresentação. Eu, tenho, na hora... eu sempre tive dificuldade de me ver. Assim, tipo, na televisão. Eu sofro. Eu fico... Eu, eu foi... Tony Depp é um que não se assiste, você sabia? É. Falam que a... ele, ele faz o corte do filme dele, ele não assiste. Tony Ramos, eu, se eu não me engano, posso estar falando besteira, mas acho que também não. É. É... Bom, nós, eu, Tony Ramos Johnny Depp. <risos> <risos> <nós> somos... <risos> <risos> não, não, mas é, não sei, eu acho que. Eu, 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 ele se maltrata muito. O Shai, por exemplo, ama se ver. Tipo, nas cenas dele. O Chay é seu filho, né? Praticamente, né? É, pode irmão. Tipo irmão. É. O Chay é tão fofinho, pra esse menino de 12 anos de idade. Pra mim, até o Jorge Puxai, parece que tem 12 aninhos ele. É. Ele tem uma. Eu é, sei que não tem 12 aninhos. É. Tem 14, não. O pessoal área. do Brasil tá achando diferente, Otaviano. É. O Brasil tá gostando. O capi... Capitão Marvel. É, o bicho tá forte, tá com 99 quilos. É. Mas, enfim, não, não gosto. É... Tenho criticado muito minha aparência física por conta, enfim, do, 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 do tempo mesmo, assim. Posso dizer com toda é, é, tranquilidade que não tá sendo uma experiência gostosa para mim. Acho que vou me acostumar, mas essa coisa de, ah, eu tô adorando envelhecer, não tô adorando envelhecer, não. Então você não celebra bem seu aniversário? Não, aniversário eu odeio como poucas coisas eu odeio tanto. Eu odeio, tenho pavor de aniversário. Meus amigos, come... Meus amigos ficam pisando em ovos quando começa o meu aniversário. Posso ir aí ou não? Não. É, não. Eu não atendo o telefone, eu sou cheio de mania. Você vira o oposto do que tudo que, eu sou. que você. É. Aí no final eu acabo fazendo a festa, mas é <laughs> a força. Que eu, que eu produzo no dia. Qual Nunca loucura. eu penso... peso. caralho, é, que eu tô fazendo agora é, aqui? É, exatamente. E questão de aniversário tem que ter? Ou não precisa, já que você não gosta? <laughs> é, né, querido. Pimenta não fazer. <laughs> é porque eu fiquei sabendo disso, que tem, uma, tem todo um problema que se não postar um textão para você, mas você não, não gosta de aniversário. Eu não gosto de aniversário, mas ah. eu quero ser amado ao extremo e poder rejeitar todo o amor. Ah, entendi. Entendeu? Eu quero que todos. Eu não vou te atender, mas se você não me ligar, a gente não se fala mais. É, o o texto de aniversário, meus amigos da fila A, se não fizerem. Teve um que não fez, você sabe quem é. Começa não... com qual letra? <laughs> P. P, mas é PP, é, velho. É. o será? O P, ele sabe, ele não fez. Não sei o que, que ele quis mostrar, mas quis mostrar agora. Quem... Uma certa independência emocional. Não, eu acho que ele quis me punir. Também foi aniversário dele também. Não puxou. É, Vamos então, ver agora que qual que Não, não é. sou rancoroso, mas tenho memória. Não, sou rancoroso. Digamos que eu tenho uma lista no bloco de anotação do <laughs> telefone dizendo assim: Otaviano, story. Luciano, feed. Ah, e se foi feed, você dá uma valorizada a mais. Se porque foi só não story. Não, trate como, como feed quem a <laughs> tratou outra hora como story. <laughs> e qual que é o seu signo mesmo? só pra eu... Escolhe. Ah. Não, ah, eu vou falar, aí você vai falar, não é. Aí eu, você vai falar. Ué, tu, ela... tu, tu entende signo? Entendo um pouco. Entendo. Então fala, ué. Não, eu é, achei que você. Porque você, você tá é muito um... rancoroso. Aí eu fiquei um pouco de dúvida se era um escorpião, alguma coisa assim. Todo mundo fala isso. Que não que é escorpião, óbvia. é o quê? Câncer. Não. Eu sei lá, pô. Ué, você não entende? Libra? Saber. Não. Peixes? Hum. Sagitário. Hum. Porra, é não entende porra nenhuma, mas. Eu tô chegando, tem dois anos. Eu quero entender o Não. eu não, ah, Eu já não. esqueci os outros. E ela falava pra mim? Falava, Ares. Pra caceta. Ares. Hã? Ares. Ah, ah, porra, mas não. Mas tem porra. a coisa do rancor também. É, ela fala. Não, é porque. Falou é 11. Trião, Ares, é, que é um signo meio. Com todo respeito. É um signo de gente meio. Ruim. Ah, meu, ruim. Não, você não. Você é exceção. <laughs> mas é uma galera meio... Não... Falando Ariana é brigador. É porradeiro. É brigador. Você já entrou em muita porrada? Porque eu vejo você lutando. Você teve... Física? Um... Física. Houve um tempo. Assim, Houve um tempo. Moleque, assim. É. É normal. Hoje em dia, não. Hoje em dia... Deus, é mesmo. lógico, a gente acabou. Eu falo que, graças a Deus, eu me tornei público, porque eu também teve um momento da minha vida que deu B.O. É. Vinte e poucos anos também. É, tá mas a... eu sempre era aquele cara que defendia o amigo. Isso. Não, sempre. nunca arrumei uma briga é. na minha vida. Também. É. Jamais. Mas. mas é... eu, depois refletindo sobre isso, depois mais velho, eu pensando, o que, que você quer com isso? É educar Exato. o rapaz? É. É, é. é dar uma lição? Porque realmente é muito mais fácil que eu já falo, falo para meus amigos, eu tenho muito amigo lutador, porque eu luto. A porrada de é. amigo lutador. E eu falo, e, e falo para os mais novos assim, sempre numa briga é melhor ir embora. Virar as coisas embora. Sempre. Batendo, apanhando, fazendo o que você quiser. Sempre vai ser mais lucrativo virar as coisas. Ah, covarde, sou, sou covarde. Sou isso. Tchau. Pois é. é. João. Para revista Quem, você disse estar arrependido de comentários problemáticos no passado e que seu superpoder é assumir os erros. Você pode falar uma coisa interessante, é que tem ligação com isso. No que você não consegue ser tão good vibe assim? Eu não acho que eu sou good vibe, não. Eu acho que eu sou isso aí que eu tô te falando. Otaviano, assim, eu, já... tá é, eu tive uma questão. É, eu sempre quis ser reconhecido pelo que eu fazia. Reconhecimento, a gente, todo mundo é uma necessidade de todo ser humano Nós somos do vaidoses mundo. em proporções diferentes ou é. Reconhecimento, todos nós desde o seu primo que nunca trabalhou com televisão O, ele Buda. Quer o, Buda. É o Buda Ele, que, quando, ele o, quer o elogio Quando o Buda ouve, puta que parede fora você é. fez no prazo que é o é um reconhecimento, ele fica feliz Eu tinha uma necessidade hoje em dia, analisando, de reconhecimento público Eu queria ser conhecido então, é, eu lembro que eu me casei com a Cléo, que era famosa na época, não sei que, quê, atriz e tal. E eu era o marido da Cléo. Isso me doía em algum lugar, de ser reconhecido através de uma outra pessoa. E isso me revoltou. E eu ia para o Twitter e metia o pau em todo mundo. Mas, mas sem medo de ser... pré-cancelamento. Então, hoje em dia, se lê os tweets que eu escrevi, são criminosos. E, é, e era isso, eu queria chamar a atenção. Por isso que muitas vezes eu vejo essas pessoas que são agressivárias, mas eu vejo com muita clareza, eu falo, ele está querendo chamar a atenção. Porque é isso. Se chegar alguém no seu Instagram e falar, ô eu te amo, você provavelmente não vai responder. Mas se falar assim, seu mau caráter de merda, eu odeio você e sua família, você é capaz de falar, ué? Que isso, cara? A gente dá mais atenção a quem nos maltrata. Ah, mas não tem adulto, <laughs> A gente fala isso direto, aqui há quanto tempo? Estou há três anos no ar. E a gente vê exatamente isso. Eu falava isso direto aqui. Para cada palavra de morte, existe um milhão de vida. Para cada palavra de ódio, existe um milhão de amor. Para cada palavra de, enfim, de paz, de guerra, tem um milhão de paz. Só que a gente pega a palavra que machuca, a palavra é, que incomoda. Vai lá no seu você Instagram, você vai ver assim. O que é isso. Você para no, no ódio. Incrível. E o que é que você faz para solucionar isso na sua rede social? Eu, por exemplo. Tô banindo o usuário há 4, 17 anos. Você bane? Eu bane, mas eu, nem, eu não respondo, João. É. Porque senão vira uma merda, é. vira um melê. <laughs> eu, eu, eu muitas vezes penso muito nas minhas filhas. Já respondeu? Já respondi, mas... Eu fico com na... muita raiva do que aconteceu com a tua filha, sabia? É, foi, rolou. Eu fico com muita raiva. Mas que mundo é esse, né, cara? O Uma cara não vez. sobe num caixote na praça, faz isso na internet. É isso que eu falo direto Ai. aqui. Bota esse idiota pra subir num... aqui e fala aqui. A gente tá falando do negócio do, do carrinho? É, total. Do carrinho agora que recente, loucura, do cachorro. Bicho. É. Eu fiquei com... Porque a Júlia, eu conheço um pouquíssimo, mas adoro. A gente sempre se encontra, é mó astral, é assim. mó astral. E, é, e, é, e aí, outro dia, eu entro, pra quem não sabe, eu entro numa, numa página de, de notícias e tava dizendo, Júlia Costa, é, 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 houve críticas por andar com um cachorro no carrinho de bebê. Aí eu falei, li errado. Aí Julia Costa rebate críticas por. Falei, o que, que uma, uma menina, uma mulher, mas enfim, uma jovem mulher, tá sendo criticada por levar um cachorro num carrinho de bebê? Que foi recém, que ah, saiu a de uma recém-cirurgia. Não importa. não importa. Não importa que ela tenha é isso. Um... isso me Tem pra que não interessa para quem é. Tenha... Exatamente. Não importa, ela pode andar. Faz o que quiser, porra! O Otaviano vida. Costa no carrinho de bebê. Faz o que quiser. Ela não merece cancelamento. Vocês estão muito malucos, gente. Vocês estão muito chatos. Deixa a pessoa andar com a melancia na cabeça. Ela não tá fazendo nada a ninguém. Tem gente desmatando floresta, tem gente batendo na mulher, tem gente fazendo um horror. Vocês, vocês vão cancelar a menina que tá andando com a porra do, ca do, bebê, do, do, ca do cachorro no carrinho de bebê. para procurar o que fazer. É foda, né, João? É foda. Nós estamos vivendo. Imagina um... você, pai. Totalmente. Não, e tem uma hora que você tem que sublimar. Tem que sublimar, sublimar totalmente. Porque senão se vira uma. Você morre de úlcera. Você morre. Porque você não tem como atacar um vagabundo que tá na... dentro da casa dele, lá na PQP. E aí você tem que ter um pouco de compaixão. Vamos lá, vou colocar uma outra. Se eu vou falar com ele, ele te ama. É isso. Se eu vou falar com ele Vai encontrar ele vai falar, no aeroporto. É isso. É isso. E você tem que ter um pouco de compaixão, porque a internet, nos últimos anos, declarou que não se tem mais paredes. né? Não tem mais paredes entre nós, sociais especialmente. Então, nós estamos com um mundos muito distintos. Enquanto uma menina passeia de carrinho pra, com seu cachorro, tem gente que não tem um carrinho para levar seu bebê. Acabou de nascer. Enfim, isso escancar uma série de desafios. Mas assim. ela não precisa ser cancelada por <laughs> Uma, mas é isso. Mas aí o que acontece? Os, os monstros são alimentados, né? Aí você fala, o cara que tá trancado na casa dele no meio de uma miséria, vê uma garota fazendo isso, é, é tudo que ele precisava para depositar o óleo dele. É, eu ainda acho que esse cara que tá passando dificuldade, que é um absurdo, é, que a gente sabe que, inclusive, a gente sabe o quanto a gente, pessoalmente, tô falando do Otaviano e do João, fazemos. Ajudamos muito as pessoas, é, e a gente não precisa ficar falando em cima disso, mas eu acho que não é essa pessoa que está reclamando, eu acho que é um cara que está ali no computador dele. Também! Que tá ali, também! Entendeu? Que está querendo chamar a atenção como eu outrora fiz. É isso. entendeu a, Agora, a gente tem que tomar cuidado para não ir nos falsos problemas. A desigualdade social é um problema latente sem o qual não existe sociedade é, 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 competente. A desigualdade social, a fome que a gente vive no Brasil, é, a extrema pobreza, isso tudo são problemas que a gente tem que debater o dia inteiro. E... Mas não é condenando uma pessoa que está com carrinho com o cachorro. Exatamente. Está tá batendo e errado. E muitas vezes não é a miséria, não é a fome, não é a, a, a pobreza que leva essa pessoa a ser uma pessoa má. Ao contrário. Não, de jeito nenhum. Exatamente. Então, de isso nenhum. não é não é uma questão social. É, eu só coloquei um recorte, mas que Total. pode ser aqui, pode ser um cara do nosso lado. Aqui. É, o alemão, produtor, por exemplo. O alemão foi, falou, fez falou muito muito parte dessa po polêmica. <laughs> aqui dando sequência, vamos agora fazer o nosso, nosso rebobinando com ele, porque a gente vai fazer um quadro agora, João, é. vai trazer uma imagem aqui no nosso Google Maps Ih. e aí vamos ver onde é que a sua memória vai nos levar aqui junto para você contar um trecho desse, dessa passagem. Desse momento. Vida, desse momento. Esplé espelha na tela, espelha gente, na tô... tela, é Wagner Monte. Espelha <laughs> na tela aí. Espelha na e, tela. E aí ó, vai levar Oi, bem surra de Paris? C'est Paris, la ville. De Paris Roux. Le rue, non, je sais, é colis. Alguma coisa te remete a essa rua? Cara, não, não. mas Paris é, toca uma corda forte emotiva em mim assim. Acho que é a cidade que eu mais gosto do mundo. Eu acho bonito demais, acho lindo, eu sou muito feliz aí. Minha mãe mora aí parte do ano. Ela, ela, habita, ela habita a Paris? Ui, Paris. Ela mora em Araras. Minha mãe é muito louca, porque ela mora metade em Araras. Que, que coisa maravilhosa Eu também sou apaixonado minha avó, era professora de francês. Ah, é? Puta, ela foi... Você fala francês bem? Não, eu falo sobrevivência. sobrevivência. minha avó cobrava muito isso de mim. É, eu, acho mais... eu acho mais lindo. Eu acho mais linda, mas aí minha avó me cobrava muito, né, porque eu imitava a língua francesa. É. Eu sou imitador. Eu é. juro, "Oui, le batata le carrefour boy." Oui, oui. oui c'est c'est trop bon les dreadons. Les dreadons? Les dreadons avec les soutiens. Les soutiens? La fin. Oui, Les Está aqui. Eu sou apaixonado. Minha avó foi condecorada por François Mitterrand, Jacques chique, chique. Mitterrand, por ser cavaleira da arte e cultura, por divulgar no Brasil a toda, toda a questão cultural da França. Eu sou muito ligado. Ela através essa, a essa cultura por causa da minha, da minha avó. Eu acho incrível essa cidade. Mas. Em Cuiabá. Em Cuiabá. A Cuiabá. Oui. Em Cuiabá. Vá com la, la langue française totalmente en pratique. Terra de Jorge Baixo Moreno. Grande Moreno. Amigo da nossa família, incrível. É. Saudoso. É? é? Amigo da nossa família? É. Olha aí. Sim, sim, sim. Coisa boa. Jefferson, sobrinho dele, um querido amigo, uma enorme. Mas vamos lá, continuar nosso passeio, porque não é aí que nós vamos, não. Tá. Nessa calçada, você se recorda, revela de alguma coisa? Não. Não? não. não. Deveria? Mas... Deveria? Estava Deveria. bêbado na beirada da calçada, vomitou. <laughs> Eu deveria. Essa varanda aqui, não pegou ninguém nessa nada. varanda. Nessa varanda, nada. Vai Gente, lá, continua. eu tô tensíssimo. Posso? Pode. É, vai lá. Agora vai ficar fácil, João. Vai ficar fácil, vamos ver se ele lembra onde, tá, onde é esse lugar. Você sabe exatamente o lugar, Iaizinha? Uhum, tem aqui, escrito. Tem aí, tem escritinho, então tá. Mas não, tem, não tá lembrando mesmo. Vamos Isso é Carla, caso. né? Isso é Carla. Isso é, então, ah, eu tava lá. pra te contar. Ah, lá. Peraí. <laughs> Vai lá, vou mandando. Eu acho que se vocês estão querendo fazer uma coisa que eu estou pensando, vocês estão errando o lugar. Não. Será? Ah. Também. Tem, tem essa possibilidade. A gente tá errada. Parque dos Príncipes. Oui. Yes. Ah, yes. le parque des Prince. Le parque de Prince. Oh, ah. Oui. Mas aí a gente errou ou a gente acertou? Avec les petits, é, hey, oui. <laughs> le petit garçon Eh oui. Le joy hein É ele. E é esse momento que a gente quis trazer aqui porque você visitou. Você viajou para Paris para visitar Neymar e pousou no estádio com ele, seu parça. Foi. Não, então, na verdade, eu não lembro quando foi isso, cara. Não, eu nem conhecia o Neymar. Então, conta é, isso aí. É, eu nem conhecia o Neymar, aí eu tava em Paris, não lembro quando foi isso, mas acho que faz uns quatro, foi antes da pandemia. Ah, foi logo antes da pandemia, perfeito. Foi logo, foi no, no, em dezembro, novembro, dezembro... De, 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 dezen, dezembro de 19. 19, Isso. Cara, aí fomos, eu tava em Paris, não sei que, aí o Luciano, acho que mandou a mensagem, tá em Paris, não sei que, quer conhecer, Hulk, Luciano, <laughs> <laughs> meu amigo, é, falou tá em Paris, não sei o que, ah, encontro o Neymar, sei lá, fala alguma coisa, que... aí ele, daqui a pouco me manda mensagem, menino Ney. Pô, tá em Paris, não sei o que, bacana, não sei o que, não quer vir, no jo vir, vir ao jogo? Falei, trote, né? Cara, me recebeu de maneira gentilíssima, foi lá, me deu a camisa do jogo. Cara, foi, foi demais, assim, foi uma experiência. Sabia que eu... <laughs> Vou contar uma coisa aqui em primeira mão. Eu, eu, sou, meio, eu sou meio fã... Pra caralho de esportista de atleta. Eu acho um troço incrível a pessoa ser atleta. Pedro Scooby tava lá o Pedrinho Scooby, maravilha? Lá na festa, na festa tava. Atleta, pra mim, é um bicho que é, é meio super-herói mesmo. Assim, o cara que faz o corpo dele virar aquela máquina, porque isso aí não é normal. Isso aí que o Neymar faz não, não é normal nem natural, né? Você viu? Hã? Você viu Air do filme do Jordan? Não. Agora novo? É Air. Vamos ver. você oh, é vale? Muito doido. Amigo. Não. Por se exemplo, isso, a... se, isso, se você, se você tem essa assim, é referência, tem que ver esse cara. Aquele, é aquele Last Dance, aquilo é, ali, também. por exemplo. Um Comentário do eu Michael Jordan. Louco, naquilo, é. Eu, eu Assistia devagar para não. Eu sou louco. Então assim, aí vê esses caras, Neymar, Messi não tava, mas Neymar, esses caras todos jogando ali perto de mim. Foi foda, Gil Cebola que me, que me recebeu. O Gil muito Cebola, bem. uma figuraça. Essa figura né? querido. Então foi bo boas memórias desse dia. Eu levei oito pessoas, caravana, é. pessoal. Qual é seu, qual, quais são quais seriam os seus três esportes? Qual é o esporte que você frustradamente fala assim: puta, não sei fazer, não sei jogar, não eu adoraria ser. Acho que futebol. Futebol. É, eu sou um jogador medíocre, porém sério. Hum. Calma. Calma. É. então sei da minha falta de talento, então me ponho na zaga. De maneira que uso o meu corpo. É, como sempre fiz na vida. É, e com a dureza da falta de talento, não deixo que ninguém passe. Se você é atacante e sabuado, tenta. Vem cá, vazou coisas suas no seu zap. Que é isso? Pois é. é. Qual coisa? O que é que poderia ser? Uma piada perigosa? Ah, que susto! <laughs> Achando que realmente vazou. <laughs> Falando em corpo duro que você usa é. pra barrar os outros, vazou. O negócio de Nossa, me deu até uma zia aqui. Posso é. falar, dá um medo. Quando lembra eu faço... quando tinha aquele meme que a pessoa mandava assim? Apaga essa história, tá maluco? Lembra disso? É maravilhoso. Lembra que mandava por WhatsApp, desbloqueado. gela. Meu Deus, você sabe que você não tirou foto nenhuma, nude nenhum. Você tira nude? Já mandei muitas vezes. Até hoje. Eu não recebi, engraçado. Não recebi. Né? <laughs> Mas você manda. Eu mandei pro meu proctologista ontem, Mari. Ah, Não tem é um negócio esquisito. O que é que essa, Francisco? Tem um ET no meu rabo? É. Você manda muito nude? Mando muito nude pra Flávia. É. Ah, bom, que bom, né? <laughs> você Seria... Seria um... Mas a gente adora ficar trocando. Claro é. que num WhatsApp diferente, uma coisinha mais diferenciada nossa. Claro. No celular assim, pra você um celular comum. Para vocês não acharem ficar tentando hackear meu celular. É um outro telefone? É. Claro. Mas claro. né? você manda mais. Não. Você eu, manda mais um. Eu, eu mando mais um. Uh, um aqui. É, é, é. Não é aquele. É, não, não, Mas manda cinco da tarde. você? Se eu mando nude? Já é. mandei muito. Hoje em dia eu não tem mais coragem. É, assim é uma merda nessa né, ideia hoje, né? É, eu mandei muito. Assim, assim uns 5 anos atrás eu mandava tranquilo, assim. Tranquilo. Já, falei, já fiz cada coisa que você não tem. Mas hoje em dia não mais. Porque eu acho. Porque não precisa. É, pois é, hoje também cheguei nesse... E outra coisa, tem uma parada que é a coisa da, do consumo de pornografia é, em tela, eu não acho mais legal, pra mim, né? Eu não... Acho que, acho que você estimula um jeito ruim de se relacionar com o sexo, entende? Acho que. que... Você fala isso pra Regina Narvar, ela vai te matar. É. É? A Regina Narvar, sexual, sexóloga, ela fala, gente, libere sua sexualidade, seja ela. É, não, não, mas, mas é porque não... a pornografia cria uma ideia diferente do sexo. que é o sexo, Exatamente. que é aquela coisa. Eu, eu tô entendendo Vamos que entender que você tá o que falando. é pornografia de maneira bem ampla. Existe aquele hardcore, que é aquela coisa que chega a ser desgaste em alguns é. momentos, vários momentos. Existe aquele negócio que é lindo de se ver, que é uma coisa plástica. É. É. É, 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 parece uma, um filme um kind de Bengala da é, é não mas é que essa coisa mais plástica a gente não consumiu muito não né, tá vamos falar a verdade nós não consumimos <laughs> nós éramos um tempo de era brasileirinhas um é. 2, 3, 16 é, eu, eu eu comecei no boabronha.com <laughs> que era um negócio que vinha que, que vinha loadiando. E aí, quando, antes do peito, você já tinha... Não, a, a, eu comecei no Videoclube do Brasil. Ah, é? É uma locadora de fita claro. VHS. Ah, que tinha aquela parte separada. Tinha salinha separada. <laughs> Moleca, e aí, você saia meio rápido da É, no é. balcão você botava Rambo, você é. botava Conan ou Barba, é. botava é. ali... É. na conta e a outra na conta por baixo. <laughs> né? é. Você estava é. assim. É. É. Mas eu, eu já falei isso no Papo Segundo, assim, acho que a gente tem uma... Eu tenho muita amiga que se confessa comigo, que fala que tem sexo muito ruim. Homem muito ruim de sexo no mundo. E aí eu acho que eu boto muita culpa nessa parada do, do, do homem ser ensinado pelo filme pornô. Protótipo errado. É que o filme pornô, o, o homem soca, a mulher não tem prazer e muitas vezes dor. E não tem relação, né? É só. Lá, lá, lá. Então eu acho que esse estímulo é zero moralista que eu tô falando. É só que o estímulo pelo olho, pela tela, eu acho que faz você esquecer que o estímulo certo. Pra você fazer sexo é toque, cheiro, ah, tensão naquela pessoa. Então não é aquela coisa que você vê no, na tela do celular. Aí eu até perguntasse se ia é ter nude que vazou, já falamos sobre tudo Bora isso aqui. Push. Gente, qual é a memória mais feliz da sua infância, João? Eu acho que você fez uma pergunta que eu não respondi. Não, era sobre um o nude. nude. era para saber. Nude. Você falou que não manda mais nude. Não, você falou, se vazar Vazou uma. Coisa... coisa do seu WhatsApp. É. Era isso aqui, É Uma era piada do... perigosa. Era uma piada uma perigosa. É. conversa com um amigo que não podia vazar. Ah, é, pois é. é uma é, foto do rebondido. rolê do Neymar você... ou um nude. Você participa de algum grupo? Ah, vários. Que, que, que é perigoso, de vez em quando, você colocar uma ideia ali você fica... Eu fico com medo hoje, cara. Eu participo de alguns grupos muito interessantes. É. Mas quando entra numa, numa delicatesse, vamos chamar de opiniões, assim, sobre fulano ou ciclano, eu não coloco. É? Eu tenho um morro. Mas você tá falando de fofoca ou... Não, tá... coisas políticas, até questões é, pessoais de fulano ou ciclano que os amigos estão ali falando. Eu fico ali e falo assim, cara... É. Não é não querer falar, mas eu falo aqui. Eu Tem falo... medo do print, né? Eu tenho medo do print. Eu é. tenho medo do print. Tu escreve já pensando no print. Puta, porque hoje eu tenho negócios, eu sou sócio de um monte de gente que não, talvez pense diferente de mim, eu tenho uma filha pequena, eu tenho a minha imagem, tenho meu casamento, eu fico imaginando um monte de coisa, eu fico é. pensando três vezes na frente nessa coisa do cancelamento. É, é, é. É. E, e, daí, e não, assim dá medo, né? E assim dá medo, e eu não perco a coragem, porque assim, se eu, eu falo assim, você, como comunicador, artista que nós somos, não podemos jamais perder a coragem. É. Né? Mas há um local e há locais e há jeitos de falarem. Porque... Mas não dá para dizer que não tá. Que é difícil, assim, a gente tá perdendo. Total. A gente tá com medo. Total. Todos nós. Todos Acho que nós. não sorte se qualquer pessoa que tem algum tipo de projeção pública. Isso eu estou falando do, do Instagram com 300 seguidores já é alguma projeção pública. É, a gente tá com medo e a gente tá com medo que o cancelamento não serve para nada. É. O cancelamento é uma uma ação punitiva que não educa, de, destrói, demoniza, não abre chance para o debate e o pior faz com que o debate atrofie. Porque, se você não colocar ideias livremente na rua, mesmo que elas sejam erradas, ele não está falando de crime. Tô falando de que, tipo, é, gay tem que morrer. Isso é crime, é outra Total. coisa. Mas, se você botar a sua opinião, ah, não sei se tarará, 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 é, é importante que você erre para você entender o que está acontecendo. É importante que você fale para você discutir e, assim com, e aí, assim como sociedade, a gente cresça. O cancelamento nos faz ter medo de perguntar, de falar, de ter opinião. Então, o cancelamento, eu acho que é, o é um dos maiores problemas que a gente tem no século, assim. Porque. Você falou certinho, ele não cura. Não, não cura ele nada, não, cura não serve nada. pra nada. Ele só ele inflama. Ele serve para um, saciar um desejo narcisista de quem cancela. Aqueles que a gente falou que tem a ver também com Exatamente, a, Julia, com a por frustração e João, tô certo ou tô errado? Nesse quadro a gente recebe um áudio de uma pessoa, conhecida ou não, que vai perguntar se ela tá certo ou errado em determinada história. E aí, nós estamos aqui pelo entretenimento. Então vamos soltar o áudio. E é importante lembrar para quem estiver assistindo que eles também podem mandar uma história pra gente, vocês de casa aí, tá? Pode mandar nos perfis de Splash, por gentileza, e que também pode opinar pelo chat. A gente vai ouvir e a gente vai ouvir a partir de agora. E eu, João e as vamos dar opinião, seja ela qual for. Roda o áudio, certo ou errado? Oi, meu nome é Vini. Então, eu tava conversando com um cara, né? Online, mas nada sério. A gente nunca tinha ficado, nunca tinha encontrado. Aí ele me chamou para ver a peça de teatro dele em outra cidade. Aí eu fui lá ver. Peça uma merda. Mas depois a gente foi pra uma balada e tal. Eu falei, bom, é agora, né, que a gente vai se conhecer e tal. Aí chegamos lá a gente deu de cara a coisa dele. Aí ele já ficou todo abalado. Aí eu falei, ah, não, relaxa, né? Vamos curtir e tal. Aí depois ele some no meio da balada, eu fui ver, ele tava lá atracado com o ex. Não tava só ficando, ele tinha voltado pro ex. Me largou lá, a balada inteira. Aí eu fiquei pé da vida, né? Xinguei ele, chorei, fiz o um maior escândalo. Aí fui embora. Aí no dia seguinte, ele veio ainda reclamar, falando que eu fiz barraco, que eu não devia fazer isso, que eu não tinha direito, porque um tempo atrás eu tinha ficado com um cara também aleatório. Assim, fez um escândalo e me bloqueou. Mas aí, eu tô certo ou tô errado de ter brigado com ele na balada? Certo, né? Certo. Errado. Vai. Errado porque escândalo é ruim. Ah, sim. Você, ah, ah, sim. Entendeu? Tipo, uhum. podia, ter, podia ter saído por Simão. Fala, que horror. Você me chama para assistir uma peça horrorosa, querida. Eu saí da minha cidade para ir na tua cidade ver aquela bosta de peça. E você vem aqui me fazer um papelão desse, perder meu tempo. Um abraço. Ia ser muito pior, ia doer, ia corroer. Você sabe que eu sou ariano, né? Sim. Sabe sim. Peça de teatro. <laughs> Ruim, fala. Peça de teatro. Você tá com o portátil. Tá viajando. Tava em Portugal? Não vou pra Portugal. Vai pra Portugal. João, não, eu, eu ainda preciso te ver no teatro. Vai, deve ser uma não experiência. Viu o portátil? Vi. Sim. Deve ser fantástica a experiência, não, é, não Você vai ficar doente pra querer fazer portátil. Sabe? E é, é. Um negócio muito louco. E é improvisar. É, é uma peça Improviso. de improvisação, ó, traz uma história da plateia. Vocês a, just... a gente improvisa a história da vida da pessoa. É incrível. É. Uma não. hora e vinte da vida da pessoa. E você quando vê um amigo no na, não na plateia não pega não pega não porque se não parece combinado ah entendi não, a gente não pega ninguém que a gente conheça mesmo se for psicanalista do Gregório a gente não vai pegar porque enfim não... e a gente só pega quem se oferece também e eu Fiquei imaginando que para você, diante do que você me disse que você se odeia, talvez seja a experiência mais gostosa para você, porque você não tem uma gravação para ficar se olhando, né? É, não, é que teatro é um negócio que só quem fez pode imaginar o quão, o quão prazeroso é. é, né? Porque você sente as pessoas na hora. A televisão tem uma coisa fria de que você faz e depois edita. Agora faz desse lado, agora faz daquele lado. Eu amo fazer televisão. Novela, então, eu amo. As pessoas me acham louquíssimo. Filme? Filme eu, não, eu fiz... Três na tá. vida, porque não, não vieram assim muitas coisas muito legais. Mas, mas acho legal fazer. É, agora, teatro tem outra coisa, eu acho. É o que você né? gosta mais de fazer? É. É mesmo o Teatro mano? dá um tesão diferente. É. é. E você não se, tem essa oportunidade de se matar em, em Não dela, tem, né? não tem. E. e, e, e por, a gente já até filmou uma vez. É, fomos até indicados ao M. É. Ah, não, coisa assim é, é isso mesmo que eu vi? Coisa portátil? Pequena, foi indicado ao M? Coisa pequena. Foi A gente fez um documentário sobre o portátil que foi indicado ao M. Uau. Desculpa. Ah, tá. Chupa Mauro Mendonça. Mas não ganhamos. Mas foi indicado. Ah, foi indicado. Então, que vale é participar. Mas alguns anos depois ganhamos. É isso. <laughs> e vem e, e o Porta dos Fundos tá com tá agora um novo especial. Vocês estão começando a rodar o um especial de, ano, de Natal já esse ano aqui, certo? Rodar não. Escrever. Ah, escrever? Ah, não roda ainda não. Ah, tá. Não roda ainda não. É, esse vai ser o, o, o Fábio que tá escrevendo. Tá. É, começou. É julho, né? Junho. A gente tá em junho, né? Tá, é, da... é, é, é junho. Só dezembro, é só dezembro. Ah, é só é, dezembro, mas bom. eu achei que fosse um protótipo de cinema. Tem que ser antes. Mas se não. fosse antes, daqui a três anos só três. A agora é do cinema, amor. Ah, ele tá num outro Eu movie. fiz filme, eu tô ah. muito, eu tô muito baratada. brother. Fiz Eu criei um próprio filme, ah. argumento, Disney, conspiração, e me chamaram pra ser o protagonista, cara. Te chamaram do filme Sabe que, que você é. é. fazia? Louco! Mas ele não tava condicionado, Eu sei, como vendo. Tá falando sério? Puta, você acha que eu queria? É sério, claro Não, que é sério. claro, assim. ele Botei ficou lá. surpreso quando. Tu, ele fez teste, ele mandou selfie tape tá, um oh, a gente precisa de uma, um, foi um presente. Um presente com o Otáviano Del Marrego. Gente, mas é uma delícia esse processo, foi incrível. Ontem eu vi o primeiro corte corte zero, aliás. Quem dirigiu? Vanderput, Rodrigo. Vanderput, peça. Péssima pessoa, péssima pessoa. E ele tá. a tava... É verdade, ele me falou. É. Pedro Serrão é. na fotografia, uma turma muito talentosa. Ele me chamou é. para fazer, eu que É, pois é, não pude fazer. mandou a self tape a um prazo, né, é. meu amor? Que tu tá achando que eu é baixo Achei né, incrível não. esse processo. Nunca, já fez nunca tinha feito cinema? Nunca tinha feito cinema, e desse jeito, cara. É. Eu me emocionei várias vezes, porque hum. você imagina o que sai daqui, de é. repente é colocado ali numa ordem de, de realização. É, é incrível, é incrível. Você quer realizar alguma coisa que você nunca realizou, João? Você fala assim, caralho, eu vou realizar isso um dia. Eu acho que essa parada da fazenda, eu tenho muita vontade, ah, assim, é? de plantar essas coisas. Eu acho que a gente tem que. Mas artisticamente. Artisticamente. O show de stand-up ou ah, alguma coisa porque assim. Porque você já entendeu? fez tudo, um né? Barzinho, violão. Vai fazer documentário. Muito bom, né? Tem alguma coisa que você quer realizar? <laughs> morar plantar café! Plantar café. É. Eu sempre tive um sonho. Desde criança, nenhuma. eu queria ter uma plantação de café. Não, cara. Porra. Eu quero realizar um monte de coisa. Assim, eu, eu, eu quero. É muito difícil, assim. É... Eu vim do Porta dos Fundos, que é um negócio de comédia e tal. E eu acho que às vezes me veem como comediante só. É. E, e eu tenho muita vontade de fazer outras coisas. Eu fiz várias outras coisas. Então, sei lá, eu tenho, por exemplo, muita vontade de fazer um, um, uma, um audiovisual, né? Seja cinema, série de ação. Tenho muita ah, vontade. Você. Nossa! É... Você já fez um vilão? Eu já fiz, já fiz vilão, já fiz. Mas ação policial eu gostaria de fazer. Ah, eu gostaria de fazer um dramalhão meio. Eu vi um filme outro dia, que eu já esqueci o nome um filme interessa, irlandês, interessantíssimo. Amizade? É, é The Benches, é, né? É, não sei falar. O nome é horrível. Nunca soube falar. É, eu também momento, não. Nem quando eu li. Com falar. Colin Farrell. Colin Farrell. Brand with Batch and Bed and Boda? Let's go and dava. Interessante aquele filme, Muito, né? Muito. E é sobre uma amizade. Sobre uma amizade bonito, bem filmado, é. calmo, com o tempo. A gente tem maneira de editar tudo. Tem tempo, é. tem contemplação. Por exemplo, se eu gostaria de fazer aquele filme, entra, ir para aquele lugar e ficar ali naquele Lógico. frio, não sei o que, fazendo aquelas cenas. Pô, deve ser um tesão, né? É um tesão. Né? Ainda é. mais de... é certo. É. João. Memória mais feliz da sua infância? Eu perguntei se a gente passou por ela, pra gente começar a ir pro encerramento, infelizmente. Qual que é a memória? Mas porque de... tá ruim? Tá bom pra caralho. Tá ruim? Pode não. falar. É porque tem que entregar pra o a gente tem assim. tempo, tudo é muito editado, amores é. líquidos, reações, entendeu? Mas não não vai... é nada com você, você é, é ótimo. Qual que é a sua memória mais feliz da infância, assim? Ou que você vem a cabeça assim, pum, você pisca e dois ah. segundos você leva pra lá. A memória mais feliz da minha infância, eu acho que é... Acho que é eu dormindo com meu pai aquela imagenzinha linda aqui é, é bem por aí é deitado em cima assim é porque eu, ele morreu muito cedo né então aquele de dez anos é seis anos morreu tinha oito então cultiva essas imagens Quer que troca, ideia, troca as ideias troca ideias etéreas com ele não propriamente mas digamos que às vezes eu olho para cima e falo tá aí né é porra! Só é a coisa <laughs> É. Ultimamente ele, tá, tem, ele não tem dado não, inclusive. Tem, daqui a pouco gente. nesse mergulho que você vai fazer com o Pasquinha aí, é, é, vai surgir é, de maneira... Isso é legal. Alguém já te contou algo que te... É, é engraçado, falam coisas do meu pai, que ainda graças a Deus é vivo, que eu falo assim que eu não sabia. Seu pai, não sei o que lá, olha essa foto, um amigo dele mandou uma foto para mim dele na época, eu falei, caceta. E eu vendo, Jack, this is us, eu falo assim, nossa, uma vida que eu não conhecia. Você já foi Sim. surpreendido por coisas da sua própria família, sua própria vida? Oh, tá vendo? Eu conheço meu pai através de histórias, né? Eu não conheci ele. É. É, eu não lembro dele muito. Eu lembro de coisas muito é, sensoriais. Então, assim, é, tem razão. A vida é só isso pra mim. É só ser o pai uma vez, não sei o que, não sei o que mais. O que me atrapalhou muito na vida, né? Porque essas histórias, em geral, ele vence, ele é o melhor, ele é o é fodão. Surpreendente. É surpreendente. Ele tem o um pau enorme, ele tem. Ele... Putz, que saco. Conta a história. É, foi... é o Instagram do, do, do Tacho. Perfeito. A psicanálise tem que me ajudar muito, porque é um pai que nunca errou, né? Caralho. É o Jack da sua vida real. É, pois é. Então, ninguém fala assim, ah. Pô, seu pai, outro dia ele tentou fazer um negócio e não conseguiu. Ninguém fala isso. Fala só que ele veio montado num cavalo, pulou num trem que tava descarrilhando e salvou. Só falam isso. Então é difícil ser filho de um pai tão perfeito. Então depois eu fui fazendo muita psicanálise, 32 anos de psicanálise, para botar as, as coisinhas no lugar. Gil da sua mãe. A da minha mãe, foi a que me botou nessa <laughs> é, desde pequenininho. Te inspirou nisso que você tanto domina, que é a moda. É, a minha mãe é muito maneira, assim. Minha mãe, ela me ensinou tudo sobre moda, mas minha mãe me ensinou muito sobre vida. Eu nunca vou me esquecer, assim. A primeira viagem que a gente... Uma viagem que... Olha lá ela, igualzinha a mim. É... Nossa, eu tava bastante forte nessa imagem. É... Olha ele se olhando. Que... É... aí eu lembro que uma vez ela falou assim, a gente tava num lugar, numa cidade... Americana, eu eu não estava gostando. Eu falei assim, mãe, eu odeio esse lugar. Eu era menininha assim. Ela falou, então vai para rua e olha as pessoas. Aí eu falei, para quê? Ela falou, olha que as pessoas são interessantes só de olhar. Aí eu por exemplo, ela me ensinou isso. Então, hoje em dia, eu sou capaz de ficar horas olhando para pessoas na rua, eu acho interessante, fico pensando o que, que faz, o que, que come, se é casado, se não é, a roupa que usa, o jeito que se comporta. E vai dizer que a, a minha profissão não vem um pouco disso. Deve vir, porque eu fico. Lógico, observação. É. E meu pai falou uma coisa numa viagem sensacional, que tem uma coisa parecida, né? De ensinamentos que coisas que vêm de bobagens começam. a gente estava na Normandia, 75 anos do desembarque do dia D. Eu e pai meu pai adoramos a história da Segunda Guerra Mundial, pelo contexto de tudo que envolve. Meu padrasto estava lá. Estava nos 75 anos, foi 2019, pré-pandemia. Aí a gente tava lá vendo tudo aquilo, João Baroni, galera toda. Aí ele me parou uma hora assim, tava na praia de Omaha Rabbit, um dos desembarques lá. Aí eu tava lá com o celular e Black, ele falou assim: guarda um pouquinho. Observa aqui, senta comigo. Eu sentei, olhei para ele. Vamos guardar na memória. Eu chorei. Eu, tava... eu molhou uns um porros. Larga esse lazinho, querido. Olha, contempla. Sentei Tem ali. que viver a vida real. <laughs> sentei ali e ele me deu uma. Puta, que é isso. Eu tô aqui contemplando algo pela tela. É e quando você está sentado em cima da história, né? É isso. De onde aconteceu é. a oportunidade de estar tá lá. Qual seria uma história do mundo que você gostaria de estar tá ali para testemunhar ou pelo menos sentar que nem eu sentei ali no banco para poder viver, uma história que te atrai muito? Ah, tem muitas. Eu acho que eu sou muito fascinado pelo, pelo começo de tudo, assim, descobrimentos das Américas, do Brasil. Isso eu acho muito interessante como as pessoas se comportavam, né? Porque assim, a gente evoluiu como sociedade em tudo, né? Comportamento, roupa, jeito de falar. Imagina se a gente tivesse. E todos os filmes que, que, que captam isso, mentem, porque não é. era assim. Deve ser uma coisa meio animalesca, de alguma forma, muito mais primitiva do que a gente quer. Brutal. Bruta, é. estranha. O cheiro, eu fico muito ligado, assim, eu vejo esses filmes de tipo mas eu penso, imagina o cheiro disso, desse barco. É, o desembarque na Normandia, deve ser, deve, a tristeza absoluta, né? Mas o meu padrasto, por exemplo, que estava lá, ele é sírio, ele, ele fala que ele ficou três anos sem ver um pão, é, só comia batata, batata, batata. Falou que eles fugindo a pé da guerra tiveram que sacrificar o cachorro da família que não tinha mais pata para andar. De... Olha só, tipo and... assim é triste pra caramba, mas é uma parte forte da nossa história, né? É... Ah, acho que vários momentos eu, eu gostaria de estar. Show. João, se a felicidade fosse nossa moeda, essa pergunta eu faço para todo mundo. Se a felicidade fosse nossa moeda para comprar o que precisamos o que é que te deixaria rico? Eu não sei se eu entendi. <laughs> ah, essa é, é. Se a felicidade fosse a sua, nossa a moeda. Minha, nossa moeda social. Você, nossa isso. moeda corrente. corrente para comprar o que você precisar. Você pode usar ela para o que você quiser. O que é que te deixaria rico? Ou seja, o que, que te enche de, os seus bolsos? Uhum. Você é tão feliz. Você seria rico porque você é muito feliz por causa dessa coisa. Ou dessa pessoa, isso, ou dessa isso, situação. Isso, essa é a sua fortuna Você fala assim... Desculpa. Claro. Você respeita. Respeita. Eu furei meu pneu. Mas é uma pneu. coisa meio Paula é Freire. Aqui, não, não vamos ir, não lá. Eu... Você tem uma riqueza imensa, tá, mundo? Tá. Assim, ó. bolso cheio. Bom sucesso? Bolso cheio. ficou meio ruim. É, você educadora. tem que articular. Bolso Pro cheio. Bolso cheio. Isso. De felicidade. Se a felicidade fosse o dinheiro mesmo, Desenha dinheiro aqui, ó. Felicidade <laughs> aqui, tá? Ah, entendi. Eu... Agora eu entendi. Dinheiro. Sim. Aí você pode comprar. Qualquer né? coisa. Qualquer... Aí eu... O que você Com quiser. Muito dinheiro, Você muito pode comprar dinheiro várias coisas. Você pode comprar. Mas aqui, ó, né? O que é que te deixou Felicidade. Rico? É. Porque. É. Se a felicidade é. é uma coisa que te deixa feliz e é dinheiro, então alguma coisa rico. Aí você já tá levando pra um lado Perfeito. já muito. Então, ah, cara, fez um bom trabalho. eu é bom. acho que se a gente for, acho que a gente tem que ir para um lugar comum, que é amar, ser amado, ser, celebrar quem a gente, aí voltamos, conseguimos fechar é, o ciclo. É. Eu acho que é isso, a gente deixar claro quem a gente ama, isso me deixa muito feliz, assim, poder ajudar quem eu gosto, poder ser ajudado por quem eu amo. Poder conviver com essas pessoas. Quando você falou que ah, os amigos são minha família, isso é verdade de uma maneira muito intensa. E a minha família é quem eu catei no mundo. Então, por isso que eu faço questão, por isso que eu faço questão. Então, textão, amor, a, amor, é moeda, amor é a moeda mais pura hum. sua, é a mais valiosa. É, eu acho que é o que mais me deixou rico. E para fechar, fechar, se você pudesse voltar no tempo agora, nesse hum. exato, em qualquer pedaço da sua vida, meu velho, o que é que você faria diferente? Muita... Porra, tá vendo? Mas esco... A outro... é, é, <laughs> análise em 32 minutos. Não, não. Você pode, pode fazer duas perguntas. Oh, pra, onde você, pra onde você voltaria? E eu voltaria para aquela foto. Daquele colo do seu pai? Daquele colo. Agora, o que eu faria é diferente. Não dá pra falar em cinco minutos. Dá. dá muita dá coisa. Muita coisa. É... Eu seria mais generoso no sentido de é... não condenar as pessoas. Eu condeno muito as pessoas. Hoje em dia, menos. Mas é... esse julgamento que você fala que eu tenho comigo mesmo, eu fico com... Eu sou muito duro com as pessoas, no sentido. Certo é o certo, errado é o errado. Fez o errado, saiu. Não precisa ser assim. As pessoas. Dizem, a gente já, né? Tá falando assim, parece que, bom, então ele é o bastião da ética. Não. Por isso mesmo. Eu já errei tanto. O que, que eu vou cobrar essa retidão? Tô falando de falta de caráter, crime. Eu tô falando de. Sim. Deslize. Sim. Isso eu faria. É, eu seria mais dedicado do que eu acho, que eu sou com meus amigos alguns que eu acho que eu deixei passar. Acho que eu faria algumas coisas diferentes. Tá bom. João, adorei. Será que adorou? Tá vendo? Porque acabou cedo. Que horas são? Meio dia e 39. Acabou ah, na tá. hora, meu amor. Uma hora, acabou tá? Uma hora, tá. Uma hora de UOL. Ela, ela tá acabou na certo. hora que eu digo assim, na hora certa, porque foi ah. lindo. Não, mas A foi gente contra... tem que saber encerrar assim. com ela lá. Não, Aonde? não fala nada, não. Deixa vai pra vai lá. Encontrar. Talvez nem assim. Talvez de novo Talvez, talvez eu é eu nem assim. Talvez nem faça É, é interessante isso, isso né? Fecha o ciclo! Às é. vezes a gente tá aqui, a gente é a apresentadora do programa. Exato. Tá. Aí eu Fecha o ciclo! Fecha é em outro lugar. Bom, vamos ver. Vamos ver o que acontece. Eu te desejo sorte E no meu casamento? Será é que meu casamento sobrevive então, até o final da semana? Olha, depende. É porque as contas talvez se apertem esse mês. Não vai não. Deus, não... É tô, Deus é bom. Deus é bom. Amor. Próximos passos, além de terminar a casa, que é um prazo em um ano, no máximo. Isso aí, não. Isso aí é três anos, a gente resolve. É Expulse. Faça o que eu fiz. Expulse os caras de casa. A tua vez Eu entrei com a casa em obra. Ah, entrou? Eu entrei... Tinha uma... um terço dela que tava terminando. Mas a gente... Termina esse negócio. A gente sofreu você tanto. Você tá com isso aqui, quando você tava falando de obra... É incrível, né? Uma Pô, levantada. Eu, tô... não nada aqui. eu nervoso, eu fiquei emocionada agora. É... Vou fazer... A é, obra é, que vai terminar em é, 2025, é, o programa da, com a Sabrina que começa em novembro. É, a gente tem umas coisinhas que a gente está conversando sobre novela, que eu quero muito voltar a fazer. E a moda na tua vida, eu queria uma novidade sobre moda na sua vida, Então, cara, eu acho você tão estiloso. Então, eu estava fazendo uma, é, uma marca de, de, de roupa masculina para com a minha mãe. Só que não deu muito certo no sentido de eu e minha mãe se encontrar achar agenda, não sei o quê. Caralho, é, e eu, eu achando que tem que ser de um jeito, ela achando que tem que ser de outro, eu falei, mãe, eu não vou, eu não vou ateliê ficar falando, eu, eu vou, posso aprovar da, e dar ideia. Aí ela falou, não é assim, não sei o que, não sei quê, mas, Enfim, acho que não vai rolar com a minha mãe. Mas eu vou fazer. Eu tô conversando com uma possível parceira de uma empresa grande, de uma, de, uma, de uma indústria grande e espero que dê certo. Mas é isso, eu quero fazer uma, uma, uma moda masculina possível, divertida e que seja, e que tenha, e, e, e bem ambiciosa, na verdade, que eu tô quem pensando. Quem seria, no, no João, só pra fechar, João Vicente de Castro, João Vicente Fashion Week. Um. Uh. Quem seriam os três estilistas, ou as três estilistas que você colocaria na passarela ali, que são inspirações para você? Cara, eu gosto muito, é, um... Acho que o cara que eu mais gosto hoje em dia é o Rick Owens. Tá. Ah. É, eu gosto muito do. Tudo que a Yves Saint Laurent faz. Tá bom. É, eu gosto muito do, do cara da Balenciaga, que eu esqueci o nome, da. Não sei o quê. Vocês conseguiram virar o jogo? Conseguiram reverter, passar por aquele processo? É, dele? teve um negócio ali Reve de um cancelamento. Um... É, é, e aí. É, vai passou. É, Margelar, quando ele trabalhava, agora ele vendeu. E brasileiros. Brasileiro. Ah, brasileiro tem tem eu... vários, tem várias marcas. Tem o André Namtala, que é da 100, que eu gosto muito. Tem uma. A, a Calma São Paulo, que é muito interessante. Tem uma singa, que é muito, muito divertida. Tem o pessoal da. Ah, tem muita coisa boa no Brasil, tá não melhorando. Uma... E tem a Gilda Medani, que é muito interessante. Mamãe. Mamãe, amor, obrigado. Um beijo. Valeu pelo Desculpa ter dado esse trabalho pra você no meio da minha examinada. Ela... Desculpa, eu sei que não rendeu, gente, mas é, eu tentei. Valeu, Eduardo Paz, obrigado pela colaboração. Quero que dê o um corte. <laughs> é isso. Né? Vai ter vários cortes. Vão ter é. vários cortes. Desde que o Joaquim Lopes, é, ele. Ele é, ele é, difícil. é um. Mau de difícil. Desde que o Joaquim é. Lopes ele faz cover, meu e do Otaviano. Há muitos anos. Eu conheci é. ele de calça branca. É <laughs> justa e sapato topsider. Hoje em dia ele se veste como um roqueiro dos anos 80. Maravilha. Um abraço, Joaquim. Joca, beijo. Amor, tem que entregar. Vamos, entrega entrega beijo, valeu meu irmão. Valeu. E a Chorello, beijo, boa sorte na nova. Não, pelo menos ah, o meu emprego aqui tá garantido. Ah, mano. É, esse... é o que você acha que eu sou que amigo do seu Coisa linda, meu chefe, a meu, nome, meu chefe, meu é. chefe. Quero ver. Abraça esse que é o último. É. Beijo, gente, obrigado. Lembrando que o nosso áudio e conteúdo todo está nas melhores plataformas de áudio do Brasil e também no Spotify. Um beijo a todos, obrigado. E até terça-feira que vem, que tem convidado bacana também, João Vicente de Castro, um homem onipresente, onisciente e mágico. No. Cool.